à presidência nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar a audiência pública. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater o projeto de lei 2538 de 2021, que dispõe sobre o programa de estímulo à implantação das tecnologias de conectividade móvel no estado de Minas Gerais, para viabilizar a chegada da tecnologia de quinta geração 5G, especialmente as medidas propostas para a modernização da legislação urbanística dos municípios, relacionada às infraestruturas de telecomunicações. A presidência registra a presença dos seguintes convidados que estão conosco presencialmente: do senhor Rodrigo Diniz Lara, subsecretário da Subsecretaria de Governança Eletrônica e Serviços da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. O senhor Ricardo Mascarenhas Lopes, Cansado Diniz, gerente de Relações Institucionais Vivo Minas. Eu quero convidá-los para fazer parte aqui da mesa. Obrigado pela presença. E registro a presença, de forma remota, que estão na tela do Zoom, o senhor Fábio Veras de Souza, presidente do Sindicato da Indústria de Software e da Tecnologia da Informação do Estado de Minas Gerais, Sindifor. O senhor Humberto Bruno Pontes Silva, chefe da assessoria técnica da Anatel. A senhora Mila Batista Leite Correia da Costa, diretora-geral da Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte. O senhor Luiz Barbosa Carvalho, gerente jurídico da Claro. O senhor Sérgio Sgobi, diretor de Relações Institucionais na Brascom. Ricardo Dickmann, gerente de infraestrutura da Conex Brasil Digital. Luciano José Stutz, presidente da Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações, da Abrintel. Ricardo Luiz Alves, gerente de Relações Institucionais da TIM Brasil. E o senhor Renato Sabatini, professor PhD da Unicamp. Quero agradecer as vossas presenças de forma remota. A presidência suspende a reunião por alguns minutos para ajustes técnicos. O som está claro para vocês? Ok. Ótimo. Então, vamos dar prosseguimento aqui à nossa audiência pública. Na qualidade de autora do requerimento que deu origem a esta reunião, passo às considerações iniciais. O projeto de lei de número 2538 de 2021, de minha autoria, e da autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, que dispõe sobre o programa de estímulo à implantação das tecnologias de conectividade móvel no estado de Minas Gerais, para viabilizar a chegada da tecnologia de quinta geração 5G, busca estimular a modernização
das legislações locais que tratam da implantação de infraestrutura de telecomunicações para permitir a atualização tecnológica das redes. A existência de legislações municipais heterogênea e em descompasso com a política nacional de telecomunicações, muitas vezes pode vir a ser um dificultador para o acesso por completo dos benefícios que a telefonia celular pode nos trazer. Na busca de estabelecer uma maior cooperação entre os entes municipais para o alinhamento das legislações locais, o projeto de lei em questão pretende também desenvolver estratégias para modernizar, simplificar e dar celeridade aos processos de licenciamento das infraestruturas de telecomunicações, de modo a estimular sua implantação e regularização, com vistas à atração de investimentos. Devem considerar que a implantação da tecnologia 5G trará grandes benefícios para diferentes áreas, como educação, telemedicina, agricultura e transportes. As cidades inteligentes também serão beneficiadas com o 5G através da internet das coisas, diretamente ligada ao 5G, para coletar dados e compreender as demandas de uma cidade em tempo real. O investimento em cidades inteligentes equivale ao realizado em serviços públicos de alto nível, proporcionando mais qualidade de vida para toda a população. Mantendo a busca pelo desenvolvimento em prol da população do nosso Estado, fazemos essa importante audiência para que, assim que possível, o Estado de Minas Gerais possa receber de forma célere e eficaz a implantação dessa tecnologia e, consequentemente, colhermos bons frutos de seus benefícios. A proposta do projeto de lei 2538 de 2021 é com base na equiparação legal que os municípios é que são responsáveis por autorizar as áreas para a instalação das antenas e torres de transmissão. Devido a essa proposta é que nós abraçamos aqui a iniciativa de poder propor essa legislação aqui nessa casa, de podermos aprofundar e trabalhar que o Estado tenha uma política geral alinhada com as outras legislações nacional, estadual e municipal, para que haja a implantação da internet 5G no Estado de Minas Gerais, uma vez que outros estados também já estão fazendo a implantação e nós sabemos que terá um custo-benefício muito grande para as pessoas que farão a utilização desse grande meio de comunicação. Nós temos aí cidades que, às vezes, ainda estão na internet mais lenta, E hoje as coisas acontecem muito rápido. E a comunicação, para nós, ela é o essencial para que nós possamos tornar a nossa vida de forma mais prática, mais profissional e mais célere. Então, é por isso que nós abraçamos esse projeto de lei aqui na casa, do qual o deputado Antônio Carlos Arantes também é o autor desse projeto de lei. Eu quero aqui agradecer a oportunidade, e temos aqui o momento agora das falas, o deputado Antônio Carlos Arantes. Eu quero aqui mencionar, registrar a presença do senhor Ramon Diniz Faria, assessor do Departamento de Captação de Recursos da AMM. Por gentileza, que o senhor possa sentar
aí nas cadeiras da frente de destaque e agradecemos sua presença. Gostaria agora de dar início, né, aos convidados para que nós possamos ouvir os convidados inicialmente, né, e que depois nós possamos nos posicionar, né, o deputado Antônio Carlos Arantes, autor do requerimento, abre mão da sua fala para ouvir os convidados. Convido nesse momento o senhor Rodrigo Diniz Lara, subsecretário de Governança Eletrônica e Serviços da Secretaria do Estado de Planejamento e Gestão, para que possa falar. Vamos colocar aqui numa média aí de 10 minutos. Bom? Ok. Boa tarde a todos. Primeiro, gostaria de agradecer o convite da Assembleia, né, pela discussão desse projeto muito importante. Deputado Rosângela Reis, Antônio Carlos Arantes, deputado Cleitinho. Pelo governo do Estado de Minas Gerais, né, a gente tem um destaque nessa questão de levar a tecnologia móvel para os municípios de Minas Gerais. A gente tem um histórico aí do Minas Comunica 2, que foi finalizado agora em janeiro de 2020, levar sinal de telefonia celular para os distritos de Minas Gerais. Estamos com o desafio agora do Alominas, que é ampliar essa cobertura. E um dos pontos que a gente identifica, né, junto ao governo, é essa dificuldade da fragmentação da legislação municipal. Então, em todos os contatos que a gente tem com as prefeituras e com as operadoras, essa fragmentação ela complica muito a implantação dessas antenas. Então, a importância desse projeto de lei, a gente sabe, né, que é uma responsabilidade da prefeitura, ela que é responsável por essa normatização, mas a gente identifica que a disponibilização de um modelo, de um projeto de lei, isso facilitaria muito a expansão dessa tecnologia em Minas Gerais. O 5G, né, provavelmente agora no segundo semestre, o Ministério das Comunicações, junto à Anatel, deve estar publicando o edital. Então, a facilidade de ter esse projeto de lei, eu acredito que vai facilitar muito essa disseminação, tanto para o Alominas quanto para o edital do 5G. Então, reforço aqui a importância. É lógico que com a análise toda da Anatel, né, que ela tem toda a questão da regulamentação, e o projeto de lei, ele destaca essa questão, né, de sempre ter essas referências da Anatel, reforça aqui o compromisso do governo e da importância desse projeto de lei. Agradecemos as considerações do senhor Rodrigo Diniz e passo a palavra nesse momento ao senhor Ricardo Mascarenhas Lopes Cansado, gerente de relações institucionais da Vivo Minas. Alô? Boa tarde a todos. Boa tarde, deputada Rosângela Reis, Antônio Carlos Arantes, Cleitinho Azevedo, os demais aqui presentes. Eu represento a Telefônica, mas a Conexis, através do Dr. Ricardo Dickmann, vai falar em nome das operadoras, mas eu não poderia deixar de pontuar uma questão. Minas Gerais sempre esteve na vanguarda, principalmente no que se refere à tecnologia. Em 1889, Juiz de Fora foi a primeira cidade iluminada com energia elétrica do Hemisfério Sul. Ou seja, o maior avanço tecnológico que se poderia ter naquele momento esteve em Minas Gerais. Um outro passo gigantesco é exatamente o 5G. E a necessidade de Minas continuar na vanguarda, ou pelo menos essa casa colaborar para que essa tecnologia do 5G e todas as outras sejam implementadas, é fundamental. E o projeto de lei 2538 traz exatamente isso. O projeto traz, além da abertura de um diálogo, que é muito importante, traz um texto base que vai servir de inspiração, vai servir de parâmetro para aquele município que achar interessante adotar esse projeto, ou seja, de ter um diferencial legislativo para poder receber a tecnologia, é muito importante. Então, falando em nome da Telefônica, e posteriormente o Ricardo Dickmann vai falar em nome de todas as outras operadoras, eu parabenizo, agradeço, e é motivo de orgulho, como mineiro, poder saber que a gente está preparado para sair na frente
e receber a tecnologia, porque eu costumo dizer, sem infraestrutura não há cobertura. E encontrar em cidades determinadas dificuldades, isso não faz sentido. Muito obrigado. Agradecemos as considerações do senhor Ricardo Mascarenhas. São importantes aí poder posicionar à frente a esse projeto que está tramitando aqui na Assembleia Legislativa. E convido, nesse momento, o senhor Fábio Veras de Souza, presidente do Sindicato da Indústria de Software e da Tecnologia das Informações do Estado de Minas Gerais. Bom, boa tarde, deputada Rosângela, deputado Cleitinho, deputado Antônio Carlos Arantes. Agradecer o convite ao segmento e à Assembleia por debater um tema tão importante. Não posso deixar de registrar aqui a nossa admiração especial pelo deputado Arantes, que depois de uma luta intensa para aprovar o marco legal das startups, continua na vanguarda da tecnologia, trazendo agora, junto com a deputada Rosângela, esse projeto de lei tão importante, e saudar os colegas do segmento de tecnologia. Vou fazer uma leitura aqui, deputada, de maneira bem expedita e célere, para tentar contribuir com a dimensão do que seja o 5G e os impactos que pode ser no nosso Estado, para que a gente, junto, sociedade civil, empresarial, Assembleia e Governo de Minas, possam pensar o que fazer, inclusive, no âmbito do projeto e para além do projeto, que medidas o Executivo também possamos recomendar. Né? Mas o 5G tem gerado muitas especulações e o que é mais importante ressaltar é que essa próxima geração de redes de tecnologia, ela tem velocidades 10 vezes maiores do que o 4G. É muito importante ressaltar também que nós, pessoas comuns da rotina, temos a tendência de associar o 4G com uma qualidade do sinal do celular melhor, o que depende exatamente da infraestrutura de antenas. Por isso, tão importante essa concertação trazida aqui pela Assembleia, pela Associação Mineira dos Municípios, conosco, atores da tecnologia. Mas ele vai muito além de uma comunicação de celular. Ele vai muito além de uma comunicação de celular. Isso ocorre porque a velocidade do 5G ela vai viabilizar ações empresariais, conexões e uma velocidade de dados, deputada Rosângela, deputado Arantes, deputado Cleitinho, que vão permitir que a internet das coisas funcione pela primeira vez com uma excelência, eu diria quase que inimaginável, em relação à eficiência da economia, da geração de empregos e do fluxo tecnológico. O que isso quer dizer? Imagine a senhora, deputada Rosângela, que nos seus óculos, como nos meus, houvesse aqui um sensor ou no brinco da senhora que permitisse multiplicar a transmissão de dados captados de som, de áudio, de imagem, e poderia otimizar, às vezes, na própria lente dos nossos óculos, a transmissão ali de uma imagem em qualidade. Imagina um sensor aplicado, como já existe na agricultura mineira, tão bem defendida pelo deputado Arantes, a perspectiva de os dados de funcionamento de um motor de uma máquina, do raio de abrangência de uma irrigação, ou mesmo do monitoramento dos dados de crescimento de uma plantação ou numa indústria, a velocidade de gestão da qualidade de funcionamento dos equipamentos, aumentando a eficiência, a produtividade, reduzindo custos, aumentando a eficiência, por exemplo, de sistemas de gestão de energia, reduzindo desperdício de água, além, naturalmente, de outros segmentos que vão ser impactados por isso. É previsto, deputada Rosângela, que estarão conectados no mundo aí até o final do ano que vem mais de 18 bilhões de dispositivos. O 5G ele vai multiplicar esse número na perspectiva em que microsensores vão ser uma grande rede mundial e mineira, a gente assim pode dizer, gerando essa nova forma de fluxo de dados. Então, repito, isso está muito além da qualidade do sinal do aparelho celular. O grande negócio das operadoras telefônicas, chamadas telefônicas, aliás, uma delas até tem por nome telefônica, vai deixar de ser o telefone e vai ser o volume de dados transmitidos
através desses sensores, dessas máquinas, gerando ali uma eficiência, uma produtividade sem precedentes. Isso vai permitir, deputada Rosângela, que, por exemplo, a gente possa ter cursos de medicina em larga medida, com simulações em realidade virtual extremamente realistas, acontecendo no rincão mais distante do norte de Minas ou do leste mineiro, ali em regiões de baixo IDH, permitindo uma educação de altíssima qualidade, com a gente vendo aquelas imagens digitais, inclusive em perspectiva 3D, oferecendo cursos de saúde, cursos de manutenção mecânica, cursos de internet, de TI, com um realismo e uma nova forma de oferecer o conteúdo educativo, inclusive para jovens nas escolas públicas, no ensino fundamental e no ensino médio, na medida em que essa infraestrutura se conecta e se multiplica, é mais ou menos, deputada, como se a gente estivesse construindo a grande casa de uma grande indústria que vai multiplicar a qualidade da educação, a qualidade do ensino, a qualidade da saúde. Essa latência diferenciada e essa segurança do fluxo de dados e do sinal vai permitir ainda mais agora pequenas cirurgias à distância, ali onde o paciente está completamente parametrizado, e intervenções, inclusive físicas, deputado, como já existem em outros países, feitas à distância, compensando muitas vezes a ausência de um profissional de saúde numa cidade mais distante e permitindo a resolução ali de problemas médicos de parte ampla da população na medida em que isso se alcança. Então, na verdade, o que nós precisaríamos, isso para citar cuidar da saúde, o agronegócio vai ser uma transformação brutal, a indústria vai ganhar uma eficiência, as cidades inteligentes, a questão do transporte também com muito mais eficiência, coleta de lixo, um conjunto infinito de possibilidades que se abrirão na medida em que, repito, o 5G estará muito além da telefonia celular. Ele estará nesse fluxo, nessas novas estradas, onde os dados fluirão, permitindo o desenvolvimento de inteligência artificial, de aprendizado de máquinas, de tecnologias de ponta, que vão impactar a vida das pessoas mais humildes e vão impactar a perspectiva de crescimento do PIB. A questão central, deputada Rosângela, deputado Cleitinho, meu amigo pessoal, deputado Arantes, é que estará acessível a todo o Brasil. Os nossos concorrentes não estarão, ou as gestões públicas não estarão esperando Minas Gerais fazer alguma coisa. Então, é uma oportunidade e uma imperatividade, uma necessidade que nós saiamos na frente, que nós estejamos melhor preparados, que nós eduquemos as prefeituras, os senhores prefeitos, os senhores vereadores, a entender o potencial brutal de transformação que essa perspectiva traz. Eu até recomendaria, deputada Rosângela, que a senhora, sob a liderança aí na comissão, recomendasse ao presidente Agostinho e à área de comunicação da Assembleia que elaborasse uma cartilha visual, junto com todos nós, lideranças empresariais e técnicos do segmento, para esclarecer essas pessoas em termos de números, em termos de potencial de mudança, em termos de acesso de um filho de uma balconista, do filho de um trabalhador rural, o potencial de ter uma vida infinitamente mais plena do que os seus pais tiveram a condição de ter ali, com imagens que permitissem visualizar o que significa uma cirurgia à distância, dando exemplos, tornando isso real para que as pessoas comuns percebam que o 5G permitirá transformações extraordinárias. Essa é uma das minhas recomendações. E a segunda, papel fundamental da Associação Mineira dos Municípios na liderança do esclarecimento, para que não haja confusão, para que não haja politicagem, muitas vezes. Às vezes existem alguns políticos que, lamentavelmente, tratam o sinal da rede de Wi-Fi como algo que gera doenças, gera câncer e outros problemas. Questões mais do que superadas e bem resolvidas nos controles que já existem, nos controles que se evoluirão, para que a gente não permita que a população seja afastada do acesso a essa, não a essa tecnologia, deputado, mas essa avenida digital. Tem cidades que ficarão na estrada de terra lameada digital. E tem cidades que construirão largas avenidas digitais, por onde passarão riqueza, conhecimento, crescimento
e intensa transformação. Então, sim, Minas corre o risco de ter um crescimento diferenciado se as lideranças locais não souberem. E cabe à Assembleia, assim como ao Poder Executivo e a nós, empresários, esclarecer as pessoas desse futuro por vir para acelerar a implantação da infraestrutura, acelerar a perspectiva de conhecimento dos usos. E eu diria também que cabe ao governo do Estado, e uma recomendação que faço à comissão, que recomende ao governo do Estado urgentemente criar o comitê do 5G em conjunto com a Assembleia Legislativa para definir ações prioritárias de preparação desse ambiente, de orientação do setor empresarial, de compreensão mais apurada dos impactos que essa tecnologia vai ter. Eu acho que eu já fiquei dentro dos meus 10 minutos. Quero agradecer e mais uma vez parabenizar a Assembleia, dizer que as indústrias de software, as empresas de tecnologia da informação de Minas, representadas pelo Sindinfo, que representa 7 mil empresas desse segmento, está 100% com essa comissão e com a Assembleia, especialmente com a senhora e o deputado Arantes, deputado Cleitinho, a quem louvo a iniciativa e cumprimento também os meus pares aqui, colegas de empresas, nessa comissão. Muito obrigado. Eu quero agradecer as considerações iniciadas aqui pelo senhor Fábio Veras. Quero deixar aqui a minha admiração por você, Fábio. Nós já conhecemos há alguns tempos, aí em alguns encontros que nós tivemos. É muito importante aí as suas considerações aqui trazidas para esta comissão. Quero registrar a presença do deputado Duarte Bechir e também, de forma presencial, o senhor Humberto Bruno Ponte Silva, de participação remota, e também o senhor Kênio de Souza Pereira. Com a palavra, a senhora Mila Batista Leite, para suas considerações iniciais. Diretora-Geral da Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte. Boa tarde a todos. Me escutam bem? Assim, Mila. Perfeito, deputada. Obrigada. Queria agradecer a oportunidade do convite, cumprimentar a senhora, cumprimentar o deputado Antônio Carlos Arantes, que foi um parceiro aí na Assembleia, né, deputado? Eu sou servidora de carreira da Casa, sou consultora da Assembleia Legislativa, estou cedida para a agência, então é sempre um prazer retornar à minha casa, em especial para tratar um tema como esse aqui na nossa Comissão de Assuntos Municipais. Cumprimento também o deputado Duarte Bechir e o meu conterrâneo, o deputado Cleitinho. Estive com o nosso prefeito em Divinópolis recentemente, deputado, e foi um prazer conhecê-lo e conversar sobre temas variados de planejamento urbano. Cumprimento a todos também, Fábio, já estivemos juntos, né, Fábio, em algumas oportunidades, o nosso secretário Rodrigo, da CEPLAG, e devo dizer, deputada, que esse tema realmente é um tema hoje que nos aflige aqui na nossa região metropolitana, terceira maior região metropolitana do Brasil. Só perdemos para Rio e São Paulo, são 34 municípios, uma extensão territorial absurdamente grande. Ainda temos o colar metropolitano, com mais de 16 municípios. Eu brinco que quase chega na minha terra, em Divinópolis, chega em Itaúna, Pará de Minas, ou seja, é uma extensão territorial grande. E para quem conhece a nossa região metropolitana, quem transita na região metropolitana, como a gente faz cotidianamente pela agência metropolitana, a gente vê como que nós temos uma defasagem grande do ponto de vista dos meios de comunicação e do acesso à telefonia e do acesso à internet. Se você vai de Baldim, que está no extremo norte, até Itaguara, que está a 110 quilômetros daqui, né, quase chegando em Pará de Minas, a gente tem rupturas, falhas de sinal, que é absolutamente ostensiva. A gente tem, como já foi colocado aqui pelo Ricardo, nós temos uma dificuldade em relação à legislação dos municípios, porque não existe uma uniformidade, ao contrário. Então, nós precisamos realmente fazer um trabalho conjunto. Acho a sugestão do Fábio muito bem-vinda, de criar um grupo de trabalho do Estado, juntamente com a Assembleia Legislativa, para nós envolvermos os municípios,
para trabalhar essa temática e tentar construir legislações que sejam mais permissivas do ponto de vista da implantação do 4 e do 5G. Hoje a gente tem uma discussão de política pública muito embasada no conceito de cidades inteligentes, cidades resilientes. É uma temática que perpassa a iluminação pública, perpassa a prestação de serviços. Nós dependemos de uma internet de boa qualidade para poder implementar determinadas políticas públicas hoje. A pandemia veio para escancarar essa necessidade, afinal de contas, estamos aqui hoje, né, participando de uma reunião que foi viabilizada justamente por causa do acesso à internet, e a gente vê que em muitos municípios esse acesso ele fica comprometido. O Rodrigo, o secretário Rodrigo, mencionou os programas do Estado, né, voltados para isso. Existe uma expectativa muito grande de muitos municípios aqui da região metropolitana que nos procuram buscando alternativas como esses programas que o Estado está oferecendo como alternativa. E só que a gente esbarra muitas vezes na questão da legislação municipal. O secretário Rodrigo colocou muito bem, a competência municipal. Mas eu vejo, deputada Rosângela, como uma janela de oportunidade muito grande quando a Assembleia assume esse protagonismo, um projeto de lei como de autoria da senhora, o deputado Antônio Carlos, quando assume uma discussão como essa aqui na Comissão de Assuntos Municipais, porque nós sabemos que, embora nós tenhamos aí uma carteira de políticas públicas que a Constituição definiu como competência municipal, se o Estado, que tem a competência residual, assume esse protagonismo, a gente pode ter um desfecho diferente. Na agência mesmo, por exemplo, a gente tem um decreto, o decreto de anuência ligado ao licenciamento urbanístico. O licenciamento urbanístico é competência municipal, mas nós temos uma legislação estadual hoje que é baliza, que é parâmetro para as legislações municipais. Então, um projeto de lei como esse, o 2538, que estabelece uma discussão como essa, que estabelece parâmetros como ele vem estabelecer, para nós é estruturante aqui na nossa atuação cotidiana com os municípios. Então, eu agradeço a oportunidade, venho aqui, na verdade, para colocar a gente à disposição. Nós temos 12 políticas públicas, né, no escopo de atuação nossa. Nós já fomos procurados pela Conexis Brasil, está aí o Ricardo conversando recentemente, não é, Ricardo? Já fomos procurados pela TIM, já fomos procurados pela Vivo e fomos procurados por vários atores nos solicitando esse auxílio. A senhora que é do Vale do Aço, né, deputado, sabe que a agência pode ser um acelerador, pode ser um catalisador dessa atuação. Então, a gente está aqui para se colocar à disposição, para ser um intermediário, um mediador com esses 34 municípios da nossa região metropolitana, para nós darmos as mãos com a agência da Vale do Aço, para fazer também esse trabalho na região metropolitana de lá. Acho que a gente pode conseguir um resultado muito relevante se esse projeto de lei for realmente aprovado pela nossa Casa Legislativa, porque a gente vai ter, então, um parâmetro de atuação no Estado de Minas Gerais. Eu agradeço e permaneço aqui à disposição de todos para dialogar sobre essa temática. Obrigada. Quero agradecer à senhora Mila pelas considerações aqui trazidas importantes e quero também corroborar com a sua fala, Mila, quando você diz das deficiências que nós temos, né, com relação à chegada da comunicação nos municípios e ainda mais nas comunidades, que as demandas são muitas, são grandes, né, e nós, quem dera, né, que nós pudéssemos chegar canto a canto nesse estado de Minas Gerais. E eu quero deixar aqui a vocês que estão participando dessa audiência, os nossos convidados, que nós temos aqui convidados todos muito importantes aqui, contribuindo de uma forma importante com as informações aqui trazidas, né? E das nossas dificuldades mesmo de chegar nas comunidades rurais, de chegar nos distritos, de chegar no canto a canto, e as demandas, elas vêm e há uma pena mesmo, é uma pena a gente estar aqui discutindo a internet 5G e nós, em muitas comunidades, não ter a comunicação para que eles possam
ter um acesso à segurança na sua defesa física, né, também ter o acesso na saúde, na educação. Então, nós sabemos aí das dificuldades que as pessoas enfrentam, principalmente aquelas mais carentes, aquelas de menor porte financeiro, né, que não têm esse acesso. Então, isso nos deixa muito assim, incomodados mesmo com essa realidade. E gostaríamos ainda, né, de poder ter mais esse acesso a essas pessoas. Convido, nesse momento, o senhor Ramon Diniz Faria, assessor do Departamento de Captação de Recursos da AMM, representando o senhor Gilvan Rezende Araújo. Boa tarde, deputada, que está presidindo aí, ilustres deputados. Em nome da AMM, o pronunciamento que a gente gostaria de fazer era de sermos parceiros aí da Assembleia, do Governo de Estado, e mais esta ação, que ela é muito importante para o Estado de Minas Gerais. E um ponto que eu acho que a gente pode ter aí, realizar um trabalho importante, seria na forma da legislação municipal, de uniformizar a legislação municipal. Porque a senhora conhece bem o Estado, em questão de vaidades de alguns municípios, de algumas emendas desnecessárias que apresentam, ou da falta de conhecimento, principalmente até para elaborar o projeto de lei municipal. Então, acho que a AMM aí pode ser uma ferramenta de auxílio nesse caminho, para que a gente consiga uniformizar aí para todos os municípios, porque é um projeto de lei que eu entendo que não tem diferença de tamanho de cidade, enfim, não tem essa dificuldade. E aqui eu faço esse pronunciamento também ao deputado Antônio Carlos Arantes, da questão rural, deputado, que eu sei que o senhor é um defensor, eu tive o prazer de trabalhar com o senhor em vários projetos de lei, quando eu fui assessor aqui do deputado Antônio Júlio, por 15 anos nessa casa. Então, o senhor sempre foi um parceiro do meio rural. Eu também fui secretário de agronegócio de Pará de Minas, deputada. E em Pará de Minas, que é uma cidade que está aqui a 70 quilômetros de Belo Horizonte, a gente tem muita dificuldade da comunicação em termos de internet na zona rural. E temos lá, nós somos um dos maiores produtores de frango de Minas Gerais, de porco, e uma bacia leiteira enorme. Então, os produtores rurais têm tido dificuldade, às vezes, de emitir uma guia, porque essas guias hoje são todas pela internet. Então, eles ficam dependendo de contador, tem que ir na cidade para o contador emitir uma guia para ele pagar, porque ele não tem um sinal. E também a questão de segurança na zona rural, que já foi muito debatido aqui nessa casa, porque com a internet, com o sinal de internet boa, ele consegue ter câmeras antes de chegar na propriedade, ele acompanha ali no celular e está vendo o que está acontecendo ali na propriedade dele. Então, esse projeto é muito importante. Eu parabenizo a comissão, o senhor deputado Antônio Carlos Arantes, que são os autores, o deputado Creitinho também, que é um deputado que conhece bem a região lá e as dificuldades, né? Então, a nossa palavra aqui da AMM é de parceria, estamos à disposição aí da comissão. Muito obrigado. Agradecemos o senhor Ramon Diniz pelas considerações aqui trazidas de apoio importantes aos municípios e que nós possamos aqui fazer uma legislação aqui modelo nessa casa, viu? Contamos aqui com você e todos que estão participando, porque o projeto de lei é isso, é uma proposta que é feita e que nós possamos buscar melhorias, né, com essa discussão dentro da comissão e de outras comissões, que ele estará passando também por outras comissões, como foi colocado aqui o deputado Duarte Bechir, né, que será relator desse projeto também na sua comissão. Na Comissão de Transportes e Telecomunicações. Convido, nesse momento, o senhor Humberto Bruno Ponte Silva, chefe da assessoria técnica da Anatel, para que faça suas considerações. Senhor Humberto, nos ouve? Sim. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer
participar de mais uma audiência pública, tratando de tema tão valioso e importante para toda a sociedade. Muito atento aí aos meus predecessores. Gostaria inicialmente de agradecer o convite, estendendo o cumprimento a todos os deputados e todos os colegas de mesa. Temos a certeza que ter um projeto padrão para o Estado é fundamental. Temos discutido esse tema em diversas assembleias, em diversas câmaras municipais. É importantíssimo termos um consenso. Esse é um tema que é basilar, ainda mais em tempo de pandemia. Estamos aqui possibilitando milhões de pessoas a trabalhar por meio da conectividade. É fundamental que tenhamos uma visão clara que a conectividade, em especial a conectividade móvel, ela transforma, ela agrega, não só economicamente. Temos aí diversos estudos que apontam, com a chegada do 5G, por exemplo, impactos na ordem de 5 trilhões até 2035 no Brasil. E três pontos eu queria destacar, para não tomar muito tempo dos senhores, que são centrais nessa discussão. As competências federais, estaduais e municipais, eu acho que devem ser observadas e preservadas, em especial preservadas, para que não tenhamos conflitos nesse âmbito. Então, nesse sentido, já fizemos a elaboração de um projeto de lei consensuado entre os principais players do setor. Esse projeto está sendo revisado no atual momento com o Ministério da Economia, com o Ministério das Comunicações, e na sequência será revisado também com os principais players do setor, para que podemos chegar a um consenso e dessa forma termos o melhor texto a ser ajustado aí para todas as regiões do Brasil. Então, importantíssimo que possamos construir em conjunto essa solução. Eu acho que o primeiro passo já foi dado. Nosso presidente, Leonardo Euler, já expediu uma carta a todos os prefeitos do país conclamando para que façam o seu esforço, façam o seu dever de casa ao ajustar os normativos que versam sobre tal tema, uma vez que é notório e sabido que existem diversos obstáculos para a implantação da infraestrutura em determinados municípios. Temos estoque de licenciamento aí em alguns estados, em algumas cidades, e isso atrapalha sobremaneira a forma como podemos levar a conectividade a toda a sociedade. Já mostramos aí todos os seus potenciais. Temos um leilão que está previsto para ocorrer até outubro desse ano, com alguns atrasos devidos a diversos fatores, mas nosso cronograma está mantido para outubro. Com ele, temos diversos compromissos para, por exemplo, tentar suprimir lacunas de conectividade que ainda temos no país. Isso não se pode negar. Temos deficiência na cobertura rural, em especial rural, mas também de determinadas áreas na própria cidade. Um dos fatores, eu não vou falar que é o único, mas um dos fatores, sim, pode ser uma restrição na hora de implantar uma torre. Porque só por meio dessa torre que, de fato, a conectividade pode ser levada aos municípios. Temos aqui ponto final, então, da minha fala, e me coloco à disposição para esclarecer quaisquer dúvidas. Outro ponto que sempre é levantado em debates, a questão da radiação não ionizante. Esse é um aspecto que sempre é colocado à mesa como um dos motivos
para criar determinadas regras que extrapolam as competências municipais e que temos diversas evidências que comprovam que tais radiações estão dentro dos níveis estabelecidos pela Organização Mundial da Saúde e pelo seu braço operacional, a ICNIRP. A Anatel atualiza a legislação para e passo com todas as atualizações de tal órgão e também realiza fiscalização por meio do seu plano anual de fiscalização em todos os municípios brasileiros. Além disso, disponibilizamos todas essas informações em nosso site, temos uma ferramenta, eu vou deixar o link no chat aqui para que todos possam entrar e explorar a ferramenta que mostra qual é a potência e quanto isso equivale ao limiar estabelecido pela própria OMS. Então, esse argumento de que a radiação deveria ser considerada na hora de estabelecer distâncias ou regramento diferenciado é algo que já foi suplantado. E destaco um estudo recente da ANACOM, a Agência Nacional de Comunicações Portuguesa, co-irmã da Agência Nacional de Telecomunicações, onde trabalho, que fez um estudo recente, onde constatou que o 5G, já em loco, já de forma ativa, teve índices de radiação 50 vezes abaixo o valor referenciado pela OMS. Um valor que já garantiria a segurança à sociedade. Então, frente a diversos argumentos e diversos estudos que já foram amplamente divulgados, a gente se sente confortável em criar esses parâmetros, acompanhar esses parâmetros e fiscalizar esses parâmetros por competência federal que temos. Então, deixo aqui reforço nosso agradecimento em colaborar com esse projeto de lei, iniciativa que algumas câmaras do Brasil já adotam. Recentemente o Rio de Janeiro publicou e já teve impacto em alguns municípios. Isso é importantíssimo que seja reforçado para que a conectividade leve não só o desenvolvimento econômico, mas também o social, que é tão importante hoje no nosso país. Obrigado a todos. Fica meu abraço. Agradecemos o senhor Humberto Bruno Pontes pelas considerações importantes aqui trazidas, esclarecimentos importantes aqui, que realmente estávamos com dúvida, Humberto. Tá? Importante aí a Anatel se posicionar à frente a este projeto. Eu passo nesse momento a palavra ao deputado Antônio Carlos Arantes para suas considerações iniciais. Inicialmente, cumprimentar essa nobre companheira, amiga, deputada Rosângela Reis, um nobre amigo também, companheiro deputado Cuitinho, todos os deputados que estão também de forma remota, e cumprimentar todos os convidados, de uma forma especial, também aqui a Mirva Batista Leite, né, que é da nossa região metropolitana, o Fábio Veras, do Sindicato de Softwares, do Sindicato de Tecnologia, o Rodrigo Izuara, da Governança Eletrônica, muito obrigado, aqui representando o nosso governo do Estado, o secretário também, Fernando Passávio, que não pôde estar presente. O Ronan Diniz, da AMM, viu, Ronan? Obrigado aí, representando o Juvan, Humberto Bruno, da Anatel, e o Ricardo Mascarenha, de Diniz. Ou seja, essa reunião aqui, estou vendo três Diniz, é Diniz que não acaba mais, né? Sinal que está todo mundo no mesmo rumo, e de vários setores. Mas, sendo rápido, porque eu tenho uma outra audiência agora para discutir também os efeitos da seca e da geada no agronegócio, no estado de Minas, que está impactando de forma muito severa, e já agora às 15 horas. Mas eu sempre fui daquele pensamento de que, primeiro, que quem ouve mais acerta mais. E esse é o nosso objetivo, né, deputada Rosângela? E acertando, ouvindo quem entende do assunto. Nós somos adeptos à tecnologia, mas não sou, eu pelo menos não sou nenhum especialista. Mas sei que, como bem disse o Fábio Veras, que é a grande revolução da tecnologia, onde o homem do campo, que está lá nos locais mais longínquos, terá acesso à tecnologia.
como bem disse na sua fala, poderá ter uma estrada esvaziada, mas poderá ter acesso à internet de alta velocidade. Isso é muito, muito importante. E nosso projeto de iniciativa minha e dessa deputada querida também, a Rosângela Reis, ele vem no momento que temos que colocar a discussão mesmo de forma bastante, bastante participativa, né? E nos tranquiliza muito aqui nesta casa, porque tem projetos que vão e morrem na praia. Outros vão bem quando tem as pessoas certas no lugar certo. E aí eu agradeço muito o deputado Duarte Bechir, que nos dá a honra de ser o relator desse importante projeto. E tenho certeza que, sob a sua liderança, sob a sua competência e de seus assessores e dos técnicos aqui desta casa, nós vamos poder melhorá-lo mais ainda. Então, a tecnologia 5G, o Ricardo Diniz estava comentando aqui agora há pouco, ouvir as pessoas que entendem, que estão no meio, e nós materializarmos isso em projeto de lei. Então, teremos, se Deus quiser, logo, logo, esse projeto aprovado, e teremos orgulho de falar que nós fizemos a nossa parte, que é o dever desta casa, que é buscar tudo o que é para melhorar, que venha trazer melhorias para o cidadão mineiro, que venha trazer transformações no nosso meio. E hoje, comunicação, velocidade, as coisas rápidas fazendo acontecer, é o que faz... Eu digo, antes eu falava que quem sabe mais, acerta mais, né? Quem sabe mais, chega na frente. Mas se você souber, mas não tiver os equipamentos para te dar a velocidade, muitas vezes a pessoa que sabe menos que você chega primeiro, né? Vai ser assim nos negócios, né? Ou seja, nós temos que estar atualizando, entendendo, mas termos a ferramenta na mão. E essa ferramenta, ela é transformadora, eu não tenho dúvida, para o povo brasileiro, para o mundo inteiro, né? Então, queremos aí dar a nossa contribuição. E aí estou apresentando aqui um requerimento, gostaria que os nobres pais também assinassem conosco. Mas já vendo aqui o Ramon, já trazendo essa mensagem importante do nosso presidente Gilvan, mas oficializando aqui, tornando oficial aí a nossa intenção de ter realmente a Associação Mineira como uma grande parceira, estimulando os municípios a entenderem que isso, que esses boatos, como bem disse agora o Humberto Bruno da Anatel, vem aquelas... os desavisados, que isso aí causa câncer, que não sei o quê, não sei o quê, as antenas. Era assim na época do celular, né? Mas em São Sebastião do Brasil teve um bairro lá que, para colocar, foi a coisa mais difícil, que tinha um vereador que falava que causava câncer, né? Aí ninguém queria aceitar a antena perto da casa dele. E está lá a antena e a gente não viu nada de anormal. Então, vimos aí que realmente são boatos, que hoje, cientificamente, já está provado que não tem esse problema. Então, estamos juntos, contem conosco. Peço ao deputado Barque que senta aqui na minha cadeira, que eu vou lá para a agropecuária agora. Muito obrigado a todos. Agradecemos o deputado Antônio Carlos Arantes pelo seu posicionamento e autor aqui do projeto de lei também, conjunto, para que... Importante o seu posicionamento, deputado, e a sua colocação aqui, para nós podermos dar prosseguimento a essa audiência pública aqui, tá? Então, nós agradecemos aí, ficamos honrados com a sua autoria nesse projeto também. Passo a palavra ao deputado Duarte Bechir para que faça suas considerações diante do projeto de lei. Ok. Senhora presidente, deputada Rosângela Reis, deputado Arantes, deputado Cleitinho, ilustres convidados aqui presentes e os convidados remotamente que estão participando desse importante debate. Eu fiz questão de aqui estar, porque nós que somos do interior, nós até possamos ter uma ideia um pouquinho mais distante do que acontece nos grandes centros. Somos no dedo da roça, somos lá do interior, do sul. É como Arantes disse, mas não somos mais aquelas pessoas despreparadas para saber que as escolas hoje deram uma lição de que não voltarão à normalidade sem que haja o 5G e a internet chegando às suas casas. As escolas não serão mais as mesmas. Os trabalhos, os empregos mudarão de lugar. Não tem jeito de voltar a ser o que era antes da pandemia.
Agora, quando você traz uma ferramenta como essa, um debate como esse, e a casa se organiza para receber esse debate, é o mesmo que nós estamos dizendo aos mineiros que nós assumimos a responsabilidade do progresso e estamos fazendo dela aqui, nesse projeto de lei de autoria dos deputados que estão propondo e que nós, com eles, iremos adaptar, melhorar, encaminhar, com a certeza de que a nossa ação ela dá ao nosso Estado um pulo no seu desenvolvimento, no progresso. A deputada Rosângela falou, inclusive, da segurança e o quanto é importante a segurança para nós. A educação, o transporte, e o exemplo de Vossa Excelência, aí, novamente, falando do Veras, que a estrada pode estar lameada, como tem lá para o lado de Jacuí, para o lado de Campo Belo, mas o 5G chega com ela na lama, na chuva, no frio. Então, é um baita de um avanço e nós não podemos perder essa oportunidade de discutir, melhorar no que for possível, mas tocar, tem que tocar. A coisa tem que andar, tem que caminhar, porque muito esperam de nós, e esse projeto, deputado Arantes, deputada Rosângela, que Vossa Excelência tem a oportunidade de serem autores, para nós, deputados, também é de muita alegria e responsabilidade compartilhar desse momento. Então, contem conosco, seguirá para a Comissão de Transporte e Telecomunicações, onde eu terei o prazer também de debruçar, necessário for, novas audiências, novas opiniões, mas sempre com o único escopo. Talvez se couber alguma melhora, mas apoiar essa ideia que é extraordinária. Eu deixo registrado os nossos parabéns à Vossa Excelência. Conta comigo. Agradecemos, deputado Duarte Bechir, pela posição aqui já dada diante do projeto de lei, e tenho certeza que Vossa Excelência, com a sua competência, deputado Duarte Bechir, fará o melhor por esse projeto que está iniciando aqui esse debate aqui nessa casa. Meu muito obrigado aí pelas considerações. Passo nesse momento a palavra ao senhor André Luiz Barbosa Carvalho, gerente jurídico da Claro. Boa tarde, deputada Rosângela. Boa tarde. Espero que a senhora possa bem. Deputado Antônio Carlos Arantes, infelizmente, não sei se ainda o pego presente no recinto. Deputado Cleitinho, deputado Bechir. Primeiramente, deputado Rosângela, permita, em nome da Claro, agradecer o convite da participação, parabenizar a senhora e o deputado Antônio Carlos Arantes pela propositura do PL 2538. Acho que muito foi dito aqui pelos antecessores, e é claro, acho que resta parabenizar as falas que foram ditas, reafirmar que, para a Claro, essa proposta apresentada por Vossa Excelência representa um grande avanço do Estado de Minas Gerais. Essa casa, através desse projeto, está apresentando aos municípios uma possibilidade de solução e de atrativos de investimentos na tecnologia 5G. Fico muito feliz com a fala do senhor Ramon Diniz, representante também da Associação Mineira dos Municípios, que esse é um anseio dos municípios em trabalhar como uma forma de padronizar e flexibilizar a implantação de forma a levar a tecnologia para o município. Isso reforça a objetividade e a contribuição que este PL trará para o Estado de Minas Gerais, deputado. Sem querer me prolongar muito, eu sei que o nosso representante da Conex, o senhor Ricardo Dickmann, teria dados adicionais para falar em nome do setor. Então, em nome da Claro, permita-me registrar e parabenizar mesmo pela iniciativa. Temos certeza que é um passo importante do Estado de Minas Gerais. Parafraseando o colega Ricardo Mascarenhas, como mineiro, me sinto honrado e feliz de ver que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais está, de fato, preocupada com essa situação da tecnologia no Estado e tem feito muito para contribuir e trazer a tecnologia para a sociedade. Então, mais uma vez, parabéns à senhora e a essa casa, deputada. Agradecemos o senhor André Barbosa Carvalho,
Fico muito entusiasmada te ouvindo, viu, André? No sentido aí de podermos realmente ter uma evolução ainda maior na tecnologia, né, do nosso país, discutindo esse projeto aqui na casa, e por ser de minha autoria e do deputado Antônio Carlos Arantes, que nós possamos aqui trabalhar uma evolução aqui significativa, né, nas áreas, em todas as áreas que possam alcançar a internet 5G. É, convido agora o senhor Ricardo Dickmann, gerente de infraestrutura da Conexão Brasil Digital, para que faça suas considerações iniciais sobre o projeto de lei. Boa tarde a todos. Cumprimento inicialmente a deputada Rosângela Reis e o deputado Antônio Carlos Arantes, autores do projeto de lei. Serei bastante breve, visto que a sua fala e os meus antecessores já abordaram vários pontos do que eu iria falar, né? Percebi, como foi falado pela Mila, parece que estamos de mãos dadas buscando aí o mesmo objetivo. Deputada, o setor de telecomunicações é o setor que mais investe no país e em Minas Gerais não é diferente, né? Nós temos hoje já cerca de 11 mil estações instaladas, atendemos a todos os municípios com pelo menos a tecnologia 3G, em apenas 13 não há ainda o 4G, mas isso já está encaminhado. Mas isso não nos deixa de forma alguma confortável. Os serviços de telecomunicações, eles são base para cidades inteligentes, para o desenvolvimento da indústria, para o nosso bem-estar, para a nossa segurança, e ele cresce de uma maneira exponencial, seja pela necessidade de mais área para cobertura, de mais clientes, mas principalmente pelos novos serviços, e aqui me refiro basicamente aos serviços que utilizam comunicação de dados. Como que se resolve isso? É instalando infraestrutura. Estou falando, então, de torres, né, antenas e fibra ótica. Esta é a única forma de prover um serviço com cobertura e qualidade como os clientes precisam e como reza o nosso contrato de concessão. Quando se vai ao município fazer o licenciamento dessa infraestrutura, aí é que se enfrenta dificuldades e termina tendo uma série de pedidos represados ou simplesmente não se consegue fazer o licenciamento. O porquê? São legislações antigas, né, com preocupação aí já descabida, como foi falado, da questão de RNI, tá certo? Ou, como foi bem trazido pelo Humberto, questões de competência que são federal, é uma competência federal e é abrangido pelo município. Isso tudo termina causando uma grande dificuldade para que as empresas possam expandir as suas redes. Por esse motivo, deputada, é importante que o município tenha uma legislação que permita a instalação de maneira célere em toda a área urbana do município, com respeito às competências municipais, se possível que haja essa legislação, permita que o licenciamento seja feito via web, isso facilita bastante o processo, tá certo? E um complemento ao que foi falado anteriormente, as redes de 2 e 4G são muito importantes ainda. A rede de 5G, ela vai ser uma rede que vai ficar acima desta rede para prover alguns serviços, mas é importante ainda tanto o 2G para fazer cobertura, principalmente em áreas rurais, em rodovias, serviços de voz. E o 4G permite com toda a qualidade, como foi colocado aí, em bacias leiteiras, em áreas rurais, prover qualidade no acesso à internet. Já o 5G vai permitir serviços não só com velocidades muito maiores, mas serviços que demandam latência menor, né? E outros ramos de serviços, como, por exemplo, indústria 4.0, o campo conectado, que o 4G não permite. Mas as três redes são importantes. Como é que eu faço essas três redes? Implantando antenas e fibra ótica. Então,
Por essa razão, apoiamos o projeto de sua autoria e do deputado Carlos Arantes, né? E como foi falado, aí estamos de mãos dadas para que a gente consiga isso o quanto antes e tenhamos aí o estado de Minas Gerais na vanguarda, como foi citado pelo meu colega Ricardo. Eu fico à disposição para alguma questão mais específica e fui breve porque já há muitos pontos já tinham sido anteriormente abordados. Agradecemos o senhor Ricardo Dickmann, e que demonstra profundo conhecimento da área, domínio. Parabéns aí por esse conhecimento e informações que traz para esta comissão de fundamental importância, Ricardo. Muito obrigado pela sua participação nesta comissão. Estou à disposição, deputada. Convido agora o senhor Sérgio Sgobbi, diretor de Relações Institucionais na Brascom, para que faça suas considerações. Boa tarde a todas, a todos. Obrigado, deputada Rosângela Reis, pelo convite. Em meu nome, em nome da Brascom, que eu represento aqui, a gente se sente honrado em participar dessa audiência pública em um tema de total importância para a sociedade. Eu não vou ser repetitivo aos meus colegas que me antecederam, mas eu vou tentar trazer uma materialidade do que é o 5G em termos econômicos, em termos de geração de empregos, em termos de geração de oportunidades, né? E aí, aquilo que o Fábio Veras muito bem externalizou como aplicações possíveis a partir do 5G, eles geram fatores de desenvolvimento que fazem com que movimentam a economia, oportunizam relações sociais, melhoram a educação. A primeira questão que eu trago aqui, para vocês terem a dimensão, o Brasil hoje é o nono país quando a gente aglutina os volumes financeiros de produção de 2020 em relação à TIC. TIC é a tecnologia da informação e comunicação. O ano passado, a nossa produção ultrapassou pela primeira vez acima de 500 bilhões de realização de produção. Isso representa 6,8% do PIB, ou seja, é um movimento extremamente importante, né? Dinamiza a economia por onde essas tecnologias são usadas e também fechamos o ano de 2020 com mais de 1 milhão e 600 mil trabalhadores no macro setor de TIC. Mas o meu objetivo aqui é trazer as perspectivas. Então, quando a gente olha em termos de perspectivas, de 2021 até 2024, em investimentos de conectividade, estão previstos 431 bilhões, né, a serem investidos em conectividade. E a partir dessa infraestrutura instalada, é possível que outros 413 bilhões em aplicações possam ser desenvolvidos. Então, tudo que a gente imagina de conectividade na cidade, de oportunidade de conexão de máquinas no campo, a melhoria do ensino através da melhoria do sinal de internet, tudo isso é uma dinamização econômica a partir da melhoria do acesso e da melhoria, da elevação da qualidade da conexão que passará a ter com o 5G. Então, a possibilidade de negócios a partir dessa base instalada é gigantesca. E aí eu somo aos meus colegas anteriores. As questões que precisam ser dinamizadas são as questões legislativas locais.
nos municípios, porque é o município que regula o uso e ocupação do solo e que é preciso entender o que isso pode trazer de diferencial para aqueles municípios. Então, a necessidade desse entendimento é fundamental e, nesse sentido, eu valorizo muito a iniciativa legislativa, porque ela vem e traz apoio àqueles municípios que não têm, através do fomento, da disseminação da informação, através da educação que pode ser feita, do esclarecimento técnico que pode ser feita, que contempla esse projeto de lei hoje debatido na Assembleia de Minas Gerais. Por fim, eu queria elencar para vocês que o ambiente nacional ele já está propício. Então, se a gente olhar para os marcos legais nacionais, eles já estão conformes para o recebimento e a expansão do 5G. Então, a gente olha a Lei Geral de Antenas e depois a sua regulamentação no final do ano passado. A questão do FUST, que foi reorientado para efetivamente fazer jus àquilo que ele foi criado, que é a expansão do sistema de telecomunicações. Então, assim, terá dinheiro para a expansão das redes. Dinheiro esse que é originário do fundo, que é recolhido das próprias operadoras. E só para ter ideia desse número, ele recolhe em torno de 1,2 bi ao ano. Então, é um recurso possível de ser aplicado via projetos específicos e que vai ajudar a que a gente e os municípios possam ampliar as conexões. Para dar um pouco o número do desafio constante que a gente tem, infelizmente o deputado Arantes e os que me antecederam falaram que ele tem um protagonismo no setor agrícola, só para vocês terem ideia, o FUST teve dois objetivos bastante claros estabelecidos nessa reorientação do FUST. Um, que é a conexão das escolas públicas até 2024. Vou repetir, conexão das escolas públicas brasileiras até 2024. Isso está plasmado na lei. E outro objetivo que também está na reorientação do FUST é a priorização para o campo, para que o nosso agronegócio, que já é uma alavanca econômica, uma importante inserção de empregos da nossa população, possa ganhar ainda mais vanguarda com o uso da tecnologia. Porém, o desafio é gigantesco. Um estudo recente do MAPA, do Ministério da Agricultura, realizado pela USP Exalc de Piracicaba, aponta que o Brasil tem no campo 4.400 torres, que sustentam as antenas. E são necessárias para instalação da conexão no campo mais 15.182 torres. Ou seja, é quase quatro vezes o número das torres existentes. Enquanto é um desafio, pode também ser uma oportunidade. Então, eu já disse, tem recursos. A política pública também precisa olhar para essas oportunidades. E nessa oportunidade também está a questão de geração de postos de trabalho, que é uma questão essencial para a retomada econômica e a retomada saudável das nossas vidas cotidianas. E nesse sentido, e acabando a minha fala, eu queria dar os números também para vocês, para vocês verem o que a conexão transforma a vida empresarial e a vida dos trabalhadores. O macro setor de TIC, em 2019, empregou no Brasil todo 49 mil postos de trabalho a mais. Em 2020, essa geração quase chegou a 60 mil postos a mais.
sempre acumulando. Em maio desse ano, 2021, já são 89 mil postos de trabalho contratados pelo setor de tecnologia da informação e comunicação. Mas fala assim, o que está acontecendo? Aconteceu que os investimentos que eram futuros, né, que estavam previstos para serem feitos, foram trazidos para o momento presente. Essa que é a realidade, a transformação digital que as empresas previam acontecer no futuro, ela está se dando hoje. E isso é o resultado dessa transformação digital que a nossa economia está passando. Isso, com o advento do 5G, né, pode ser potencialidade, e a gente acredita muito nisso. Então, novamente, saudamos a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, os autores do projeto, o relator, que também já fez uma saudação afirmando a importância desse projeto para Minas Gerais, e nesse sentido, essas perspectivas se realizarão. Agora, é preciso dar celeridade a esse processo. É preciso que essa informação, vocês aprovem o projeto, né, seja, deem apoio aos municípios, os municípios se sensibilizem da necessidade de fazerem legislações específicas e adequadas para que essa oportunidade que eu trouxe aqui em números, ela possa se materializar. Agradeço, saúdo vocês, parabenizo pela iniciativa e continuo aqui para possíveis esclarecimentos. Muito obrigado a todas e a todos. Agradecemos o senhor Sérgio Sgobbi pelas considerações importantes aqui trazidas, também demonstrando aí um autoconhecimento no setor e na área, os dados aqui que foram trazidos de geração de empregos, né, de desenvolvimento econômico, são dados aqui muito importantes para nós, deputados aqui na casa, que tenhamos aqui a informação diante da importância que é esse projeto que está tramitando aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Eu quero convidar nesse momento... Deputada, eu compartilho, sim, com a senhora todas essas informações, com relatórios que nós temos, eu compartilho todas essas informações com vocês. Ótimo, muito importante aqui, para que nós possamos incluir na cartilha que será elaborada. Nós temos aqui os deputados que já passaram aqui nessa comissão, deputado Arte Bexi, deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Cleitinho, eu como deputada, já assinamos um requerimento para que a Assembleia Legislativa possa fazer uma cartilha informando os municípios sobre este projeto e sobre a internet 5G. Quero convidar, nesse momento, o senhor Luciano José Stutz, presidente da Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações, Abrintel, para que faça suas considerações iniciais. Muito boa tarde a todos. Saúdo a todos os deputados da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, aqui na pessoa também da deputada Rosângela Reis, o deputado Cleitinho ainda presente, e também o deputado que acabou de nos deixar agora há pouco, Antônio Carlos Arantes. E a todos os meus colegas aí nessa jornada de 5G que temos encontrado nesses eventos, saúdo a todos. Meus caros, muito boa tarde. A Abrintel, Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações, é a associação das empresas de torres, as detentoras das torres de celular que são implantadas nas cidades. No final do dia, é uma indústria de concreto e de aço e que vai aos balcões das prefeituras fazer o licenciamento dessas construções para propiciar exatamente a fixação das antenas das operadoras. Então, no dia a dia, nós que vamos, aí em cerca de hoje, 80% dos casos, lidar com a prefeitura para fazer essa construção, esse licenciamento. Vou me ater, até considerando as ricas palavras de todos que me antecederam aqui hoje, que já trouxeram a novidade do 5G, já mostraram o que a tecnologia pode dar a todas as cidades. Eu vou meter só um complemento aqui, um ponto que foi falado. Esse edital do 5G que aí vem, não só de 5G ele é feito,
O 5G, como todos já sabem, é uma ferramenta viabilizadora de novos serviços, mas o edital também tem também compromissos de abrangência em 4G, muito importante para as localidades afastadas dos centros e principalmente para aqueles trechos de rodovias, a princípio federais, e que hoje têm áreas de sombra. Ou seja, cerca de 8 mil localidades no Brasil serão também cobertas com 4G, frutos dos compromissos de abrangência. É exatamente com muitas leis municipais que, via de regra, restringem a aplicação dessas torres. E o que acontece? Por exemplo, as cidades brasileiras que trazem regras que dizem que você não pode colocar uma torre dependendo da largura da rua que está à frente do terreno onde essa torre vai ser incluída. Um parâmetro que realmente é injustificável e nada tem a ver com um parâmetro urbanístico aceitável. Outros, por exemplo, colocam recuos dependendo da altura da infraestrutura que vai se colocar e que acaba inviabilizando porque você não consegue achar um terreno onde você possa implantar a infraestrutura. Outros que também que cobram, por exemplo, por metro de fibra ótica passada na rua, o chamado direito de passagem, que agora nós já tivemos um transitado julgado no Supremo Tribunal Federal, que não se pode cobrar essa taxa. Mas são outras tantas regras municipais que acabam inviabilizando a instalação da próxima antena, da próxima passagem do cabo de fibra ótica, que é exatamente a base da conectividade que a gente precisa colocar nos municípios do Brasil. No caso de Minas Gerais, é muito importante desse projeto de lei discutido aqui, mas eu quero fazer aqui um adendo, deputada, muito importante. É importante que ele continue na íntegra como foi proposto. Soubemos uma emenda que mexe no artigo 4º e retira exatamente o anexo 1 do projeto de lei. Ao retirar esse anexo 1, a gente tira praticamente 70% da utilidade do projeto. E vou explicar aqui por quê. Ao criar o programa de estímulo à conectividade, ele não se faz só pela proposição de um texto de lei municipal aos municípios mineiros. Porque um programa, e aí eu vou trazer aqui um exemplo que já está rodando hoje, que é o exemplo do Rio de Janeiro. Uma lei lá também foi aprovada, que criou esse programa, e exatamente a Assembleia Legislativa liderou esse debate com as municipalidades sobre como cada município pode se preparar para receber os investimentos. Ao fazer isso, foram feitos webinars, workshops, encontros com essas lideranças municipais, onde foi explicada a importância um pouco disso tudo que nós falamos aqui hoje. Então, a importância da criação desse programa é isso, é trazer os prefeitos, presidentes de Câmara, para um debate centralizado e unificado em torno dessa preparação. E por que dizemos isso? A experiência mostra que, ao deixar a livre criação de cada município da sua própria regra, a criatividade, infelizmente, não é amiga da eficiência e acabam tendo dispositivos nas leis municipais que acabam, primeiro, invadindo a competência do âmbito federal, como, por exemplo, leis que estipulam até limite de radiação eletromagnética e verificações dessa irradiação feita pelo município, que é inconstitucional, porque é prerrogativa e competência federal fazer isso, e principalmente aquilo que é a colocação de parâmetros urbanísticos que inviabilizam a colocação de torres e postes.
Uma outra inovação que o 5G tem, que é importante trazer aqui, o 5G não vai se fazer apenas das torres grandes, como essa que está aqui atrás, nesse cenário que eu trago aqui atrás de mim, nesse pano de fundo. Vai se fazer primordialmente o 5G a partir das microcélulas, das estruturas de pequeno porte, que são antenas aproximadamente maiores que caixas de sapato, que vão estar fixadas na fachada do prédio, no topo da banca de jornal, no poste de iluminação pública que já está colocado. Essa lei, então, que foi proposta como um anexo à lei, a esse projeto de lei 2538 da Assembleia, ele traz já essas definições importantes do 5G, e aí o principal ponto sugere uma padronização das regras, porque para nós que vamos fazer implantação, é muito melhor ter uma regra padrão, uma regra homogênea, e não tenhamos uma realidade diferente em cada município. Então, isso importa muito, porque trabalhar com 5.554 regras do Brasil, que é o número dos municípios, a gente teria realmente um verdadeiro caos e uma surpresa a cada município que visitasse. Então, principalmente considerando hoje, tirando uma fotografia no tempo, que momento que estamos hoje do 5G, o edital de licitação já vai ser realizado. Ao momento que ele for realizado, nós teremos aí aproximadamente um ano para implantar. Hoje nós estamos falando nessa Assembleia de uma realidade em que a maioria dos municípios brasileiros ou tem uma regra restritiva ou não tem uma regra ou ainda está discutindo essa regra. Só que esse setor precisa aproximadamente de 10 a 12 meses para identificar o terreno, licenciar na prefeitura, contratar esse terreno, construir uma infraestrutura até que a operadora possa ligar o disjuntor e promover essa cobertura. Ou seja, nós estamos em cima do laço para termos as leis aprovadas e a implantação do 5G, que se espera até setembro de 2022. Falo isso porque, nobre deputada, da importância desse projeto de padronizar para que essa aprovação das leis municipais ocorra o quanto antes e aí, depois do edital de licitação, sabedores e conhecedores de quem vai implantar a rede, nós possamos fazer tudo de maneira muito mais célere e colocar o Brasil na rota dos investimentos, da tecnologia e do 5G. Por isso a importância. Então, aqui reformando rapidamente esses pontos e resumindo, importante que se mantenha o artigo 4 e volte no projeto de lei o anexo 1, que é a base exatamente da sugestão que é feita para os municípios e que pensemos a criação desse programa como uma coisa que não só seja a sugestão dessa lei, mas a criação de um espaço estadual para que se discuta essas leis e os benefícios da tecnologia para todos os mais de 800 municípios de Minas Gerais. Obrigado por esse tempo da fala inicial. Estou aqui à disposição para eventuais dúvidas de todos que se colocam. Agradecemos o senhor Luciano José Stutz, e parabenizo aí pela sua fala, Luciano. É importante que nós tenhamos aí um procedimento geral aos municípios. Muitos municípios aí têm as suas legislações muito antigas, os códigos de posturas muito antigos, e nós precisamos aqui, enquanto Estado, poder posicionar e dar uma diretriz para que os municípios possam aí estar atendendo a lei estadual e a lei nacional. Eu convido, nesse momento, o senhor Ricardo Luiz Alves, gerente de Relações Institucionais da TIM Brasil, para que faça suas considerações. Realmente, uma boa tarde a todos. Mais uma vez, obrigado pela possibilidade de estar mais uma vez participando dessa audiência pública. Agradeço a Casa Legislativa, na pessoa da deputada Rosângela Reis, do deputado Carlos Arantes, os proponentes do projeto de lei, tão importante para o Estado de Minas Gerais, e para o deputado Cristina Azevedo também, em função de todo esse trabalho que está sendo considerado dentro do Estado de Minas Gerais. Acompanho integralmente o que foi falado pelo representante da Conex, o que foi falado pelos representantes das demais empresas de telecom, tanto a Claro quanto a Vivo, o doutor André, o doutor Ricardo Mascarenhas, e me colocar também junto aí para que a gente possa desenvolver um trabalho junto, em parceria, dentro do Estado de Minas Gerais, através de um projeto tão importante que vem, que trabalha exatamente com a questão da conectividade. Quando a gente fala da conectividade no Estado, a gente está falando, de fato, do crescimento econômico, da necessidade de uma chegada
do ensino à distância, da questão social, isso tudo se trabalha, versa, passando pela conexão 5G e também pelo trabalho a ser feito na conexão 4G, que ainda tem grande oportunidade dentro do estado de Minas Gerais. Temos aí algumas ações que vêm acontecendo já pelo governo do estado, ações que são muito positivas do ponto de vista da implantação da infraestrutura de conectividade, e mais uma vez agradecer à Casa Legislativa por estar tomando esse tipo de ação, colocando essa situação como uma prioridade do ponto de vista do crescimento social e econômico do estado de Minas Gerais. Agradecendo aos demais participantes, a senhora Bina, que já tivemos realmente uma conversa muito, muito importante, junto à questão da região metropolitana do município de Belo Horizonte, e aos demais participantes. Mais uma vez, deputada, parabéns pelo projeto de lei, pela iniciativa do projeto de lei, e, Penatinho, nós nos colocamos aqui à disposição, junto com a Conex, junto com as demais empresas, para que a gente possa trabalhar e agregar valor junto a esse projeto de lei tão importante para a sociedade do estado de Minas Gerais. Uma boa tarde a todos. Agradecemos o senhor Ricardo Luiz Alves pelas considerações aqui trazidas, também muito importantes, e convido o senhor Renato Sabatini, professor PhD da Unicamp, para que faça suas considerações iniciais. Ok. Muito obrigado, deputada Rosângela Reis, pelo convite. É um prazer muito grande estar participando aqui hoje da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, dessa audiência pública, e acrescentar alguma informação a todas que foram acrescentadas até agora, muito úteis. Eu queria dizer, deputado, que eu estou muito feliz com o resultado dessa reunião até agora, porque eu já participo de audiências públicas na Assembleia, na Câmara dos Vereadores de Belo Horizonte há muitos anos, há mais de 10 anos. Sempre, toda vez que há um crescimento do sistema de rede celular, quando aconteceu, por exemplo, 3G ou 4G, há uma enorme reação da comunidade, muitas vezes estimulada por pessoas que acham que aquilo vai fazer mal para a saúde, etc. E a gente sabe que, às vezes, não é bem esse o motivo, né? O motivo é outro. Então, aqui, eu, na qualidade de especialista, pelo que parece aqui, eu sou o único da área médica, né? Na reunião. Eu trabalho desde 2003 na área de efeitos sobre a saúde humana da radiação não ionizante e ionizante, né? Quando a gente confunde radiação ionizante com não ionizante, são duas coisas totalmente separadas. A radiação ionizante é de Chernobyl, da bomba atômica, do acidente radioativo de Goiânia, etc., etc., que é realmente bastante prejudicial à saúde humana, dependendo do grau de exposição. A radiação não ionizante, ela não tem energia suficiente do ponto de vista físico para quebrar moléculas, para quebrar o DNA, o RNA, causar câncer ou qualquer outro tipo de efeito que não fosse simplesmente um efeito térmico, né, por causa da agitação das moléculas. Porque a radiação, o campo eletromagnético utilizado pelas telecomunicações, maiormente na área de telefonia celular, ela é na faixa de micro-ondas e de alta frequência, onde não ocorre esse tipo de dano biológico ou molecular. E então é muito pouco provável, mais de 30 mil estudos já foram feitos, coligidos pela Organização Mundial de Saúde, pela Agência Internacional de Pesquisa sobre o Câncer, a União Internacional de Telecomunicações, todos eles têm grupos de trabalho que procuram investigar a possibilidade remota de que esse tipo de campo ionizante tenha algum efeito direto ou indireto sobre a saúde, né? Então, a pesquisa feita até agora, e que vocês podem encontrar no site da Organização Mundial de Saúde, é que não se comprovou em nenhuma hipótese que haja um dano, um prejuízo à saúde das pessoas que moram perto de uma torre celular, inclusive a curta distância, metros. Porque se você olhar a física das torres, primeiro elas são altas, né? Geralmente são no topo do edifício, são torres altas. Então, eles estão pelo menos 20 metros de um ser humano, a não ser aqueles que sobem na torre para dar manutenção. Mas o chamado dano não ocupacional, quer dizer, não são dos empregados que vão dar manutenção numa torre viva, a distância é suficiente para atenuar o sinal a microwatts, milésimos ou milionésimos de watts.
Só para vocês compararem com o Sol, a radiação do Sol é cerca de 100 milhões de vezes maior do que a radiação do topo de uma antena de rádio celular. Então, ela é tão pequena e ela é um tributo à tecnologia. Como é que uma radiação, um campo eletromagnético tão pequeno é capaz de se comunicar, às vezes, a 400, 500 metros, 1 quilômetro de distância? É porque é digital, né? Então, a tecnologia digital permitiu esse uso de campos extremamente baixos, menores do que o campo de rádio FM na sua casa, das múltiplas estações que tem em Belo Horizonte, por exemplo, ou em qualquer cidade, muito menor que o campo de eletromagnético da TV que você tem na sua casa e de muitos outros. Então, cerca de 2% somente do campo eletromagnético em potência é devido às torres celulares em uma cidade. E elas não se somam, não existe uma soma e não existe efeito cumulativo. Então, do ponto de vista da plausibilidade biológica, não tem como as células serem afetadas. Muita gente fica preocupada, citando trabalhos extremamente mal feitos metodologicamente, que propagam o negacionismo, um fake news e até um efeito nocebo, né? Que é o efeito, em medicina, a gente chama de efeito contrário ao placebo. Quando eu falo para você que alguma coisa vai fazer bem, você acredita, faz bem. Quando eu falo para você que alguma coisa vai fazer mal, vai fazer mal. Então, o ser humano é muito influenciado por esse tipo de coisa, né? Então, essas pessoas causam um alarmismo, um efeito nocebo, quando, na realidade, não existe nenhum efeito. Não existe, ponto final. A pessoa fala o dia inteiro no celular encostado na cabeça, olha para a torre a 100 metros de distância, nossa, eu vou morrer de câncer. Quer dizer, não faz sentido, né, pessoal, nem do ponto de vista físico, nem químico, nem biológico, nem comportamental. Bem, então, a Organização Mundial de Saúde, mesmo assim, se preocupou, e eu pertenço à Organização Mundial de Saúde, sou consultor da Organização Mundial de Saúde, da OPAS, da Organização Pan-Americana de Saúde, e em 2010 nós constituímos uma comissão internacional, uma comissão latino-americana, para investigar os efeitos de campos eletromagnéticos de alta frequência usado em telecomunicações sobre a saúde humana. Então, esse comitê é formado com, inclusive, ex-presidente da OMS nessa área e várias outras pessoas muito notáveis, se reuniram e fizeram um relatório que está disponível na internet, de mais de 200 páginas, em que se examinou toda a literatura, contra e a favor, quer dizer, alguma que tinha alguma indicação e outras que não tinha nenhuma indicação. E o balanço disso, o consenso desse relatório, que foi enviado para todos os governos latino-americanos, foi de que não havia nem sequer necessidade do princípio de precaução, uma vez que, como eu falei, o campo de radiação a apenas 5, 6 metros da antena já é muito baixo, a 20 metros é extremamente baixo e a 1 quilômetro é praticamente inexistente, então até tem que espaçar as torres, né? Se todo mundo pergunta, por que tem tanta torre? Não dá para colocar uma? Teve uma cidade mineira que o prefeito falou assim: nós não podemos colocar uma torre lá na serra, aqui pertinho da cidade, uma torre só? Falou, meu querido, você não entendeu nada como é que funciona a telefonia celular, tá certo? A telefonia celular é baseada no espaçamento, por isso chama celular, de células adjacentes, porque o alcance de cada torre é muito pequeno. Então, como foi falado aqui pelo Luciano Stutz, o 5G vai multiplicar o número de torres, elas vão ficar menos espaçadas, mais próximas, mas serão estações radiobase extremamente pequenas. Vai ser uma caixinha de sapato, como ele falou, colocada na parede. Tá? A pessoa não vai prestar mais atenção nisso, porque o que a torre causa é um certo medo do desconhecido. Só porque ela é grande, alta, né? Mas lá no alto tem uma potência igual a de uma lâmpada. Então, não é uma coisa que vai prosseguir, porque vários aqui falaram antes de mim, 5G vai ser uma revolução, muito mais que o 4G foi. O 5G vai possibilitar, como a deputada Rosângela falou na sua introdução, a cidade inteligente.
uma cidade usando, por exemplo, na minha área, a chamada saúde 5.0, saúde de ponto 5.0, em que as pessoas vão ter sua saúde monitorada constantemente, como acontece com o Waze, né? Você vai andando, de repente a rua fica bloqueada, ele te desvia em tempo real para um outro lugar. As pessoas vão ser monitoradas dessa forma, o reloginho que você vai ter aqui, ele vai ser monitorado, teu eletrocardiograma continuamente pela internet, tão rápida e sem retardo que ela vai ter. Então, se até agora o 4G, desde há 25 anos atrás, quando chegou o 2G no Brasil, 25 anos atrás apenas, estamos falando de uma revolução extremamente rápida. A 5G não é o dobro de 2G ou 2G e meio, é muito mais do que isso. Então, em todas as áreas vai ser importantíssimo e o efeito econômico dela vai ser muito alto. Por exemplo, eu acho muito, assim, até um insulto, no momento em que a gente está vendo uma pandemia, em que estão morrendo dezenas de milhares de pessoas em Minas Gerais, alguém falar, vai morrer de câncer porque mora perto de uma torre. É o contrário, pessoal. Todo mundo sabe que a telefonia celular salvou milhares e milhares de vidas durante essa pandemia. Eu não estou saindo de casa faz um ano e meio, eu faço minhas compras, trabalho, eu faço teleconsulta com meu médico, sem sair de casa, salvou a minha vida, tá? Agora estou vacinado, tudo bem, mas mesmo assim eu continuo usando enormemente o 4G perto da minha casa e vou continuar usando. Então, para o estado de Minas Gerais, vai ser fundamental ter uma rede de alta velocidade, alta potência, para que a economia do estado, em todos os seus aspectos, inclusive agropecuário, seja alavancada, né? E aqui eu cito, só para ir terminando, deputado e queridos colegas, o seguinte: eu sou mineiro de adoção, eu tenho um sítio em Jacuí, em sul de Minas Gerais, perto de Paz de Minas. Lá, mas não pega nem resfriado, tem que subir num morro de 1.200 metros de altura e ficar girando com o celular, alô, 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 para conseguir falar. Então, se houver uma emergência, quando a gente vai com a família no final do mês, nos feriados, etc., não tem como a gente se comunicar, nem com sinal de bandeira, nem com sinal de fumaça, não tem comunicação. E Jacuí fica 20 quilômetros do meu sítio, lá do nosso sítio. Quer dizer, aquilo que foi falado aqui, de que se a gente vai estender a rede de comunicação em Minas Gerais através das estradas, os benefícios serão muito maiores do que os potenciais riscos. Então, não ouçam os fake news, não ouçam os negacionistas, não ouçam as pessoas que querem bloquear o progresso tecnológico com base em falsos argumentos, em coisas que nunca foram provadas, em que, ao contrário, foram provadas que não existem, né? Como especialista nessa área há muitos anos, eu trabalho também na área ocupacional, de medicina ocupacional. Eu dou curso de efeitos de radiação ionizante e não ionizante nos trabalhadores. Inclusive, a minha aula começa essa semana já. E ali a gente vê que até mesmo os trabalhadores que trabalham próximo das antenas geralmente não tem nenhum efeito deletério, e desde que se tome as precauções adequadas, como equipamento de proteção individual, etc. Então, muito menos o público geral precisa se preocupar com isso. Uma outra coisa que é também fake news ou falsa ciência é que, se eu tenho um monte de torre em volta de mim, a intensidade do campo vai ser maior e vai fritar o meu cérebro. Não, em primeiro lugar, não vai, tá? Porque a gente tem um crânio aqui para resistir ao sol intenso do meio-dia, que é milhões de vezes maior que a da antena. Segunda coisa, não se soma, ao contrário, o pessoal da área de infraestrutura, não é? Fala a verdade, fala a verdade. Eles se preocupam porque uma radiação, um campo cancela o outro, que é o que a gente chama de interferência radioeletromagnética. Então, porque os campos não são sincronizados, cada um está num ponto diferente da fase. Então, ao contrário, diminui o sinal. Então, não existe esse efeito de soma, ao contrário. E o outro é que não existe efeito cumulativo, quer dizer, você não soma a influência biológica que eventualmente o campo eletromagnético tem em você, porque ela dissipa em calor em questão de microssegundos.
Então, não tem esse problema também de você morar décadas e décadas do lado de uma antena, né? Que não vai ter esse problema. Eu tenho um terreno grande aqui, se algum de vocês quiser instalar uma antena aqui, sou candidato, tá bom? Porque morar na base da antena é o lugar mais seguro que existe, principalmente no 5G. É importante, acho que ninguém falou, que o 5G tem uma tecnologia conformacional, a conformação do feixe. Então, ela manda o feixe para quem precisa e não para quem não precisa. Então, quer dizer que diminui mais ainda o campo eletromagnético nas cercanias de quem está utilizando. É uma tecnologia extremamente complexa, que chama MIMO, mas que faz com que você consiga velocidades até de 100 megabits por segundo ou coisa parecida, né? Que é o que vai ser o grande diferencial dessa tecnologia. Então, tanto os organismos internacionais já estudaram todo esse fenômeno e o parecer final da União de Telecomunicações Internacional e do órgão chamado ICNIRP, que é uma comissão internacional que determina quais são os parâmetros de segurança de nível de radiação, né? Que é o que o Brasil segue, a legislação federal. Bem falado aqui, município não tem que inventar coisa. A legislação federal estipula, a Anatel segue fielmente, monitora o respeito aos limites de tolerância estudados pelo ICNIRP, que são 50 vezes menores do que o limite de efeito, né, que causa efeito. Muito seguros, portanto. Então, o município não tem que legislar a respeito, isso já existe. Então, esse órgão agora estudou o ICNIRP. Agora, em 2020, em outubro, eles editaram um novo manual com as normas do ICNIRP. Vocês podem achar isso na internet. E lá eles disseram que, gente, 5G não tem nada de diferente. O que se aplica para o 3G, para o 4G, em termos de segurança de saúde, de segurança sanitária, não é diferente. Talvez seja até menor, né? Por causa, como eu falei, do menor espaçamento entre as torres, permitindo um campo muito mais baixo, e pelo feixe conformacional que permite só atingir quem está usando e não quem não está usando. Então, isso não. O 5G fica parecendo uma tecnologia misteriosa, né? Coisa de extraterrestre, que está levando a um prejuízo muito grande. Vocês viram notícias que na Inglaterra tacaram fogo em torre de 5G, porque teve o boato que a vacina chinesa implantava um chip no seu corpo e ele era controlado pelas redes da Huawei, que eram chinesas, né? Então, juntaram uma mentira com outra e o que aconteceu foi que algumas populações foram lá e tacaram fogo na torre de 5G que tinha sido instalada. Quer dizer, uma barbaridade, né? Uma ignorância medieval, caças bruxas, não tem outro paralelo. Então, aqui eu fico por aqui com a minha intervenção e recomendo para vocês lerem o nosso relatório 2010, que agora vai ser atualizado em 2021 pela mesma comissão, e que será publicado e entregue para todo mundo aqui que está nessa reunião, para que vocês tenham subsídios baseados em bibliografia científica, baseado em evidência de trabalhos bem feitos, mostrando sem sombra de dúvida e sem medo nenhum de que pelo menos as torres não têm e nem poderiam ter efeito sobre a saúde humana, e nem animal, por falar nisso, tá bom? Obrigado a todos, obrigado, Rosângela, deputada, e parabéns pelo projeto de lei. Vai ser um tremendo projeto para cidades inteligentes de Minas Gerais, que é um estado que a gente admira demais, né? Obrigado. Obrigado, Renato Sabatino, professor da PhD da Unicamp. E passa a palavra agora a Kênio de Souza Pereira, presidente da Comissão de Direitos Imobiliários da OBMG e vice-presidente da Comissão Especial de Direito Imobiliário da OAB Federal. Com a palavra. Boa tarde, agradeço o convite, né? Parabenizo aí pela reunião, né? A Justiça Pública, em especial a deputada Rosângela Reis, a qual eu cumprimento os demais deputados e autoridades presentes. Eu queria fazer um comentário, né? Eu advogo na área há bastante tempo, represento a OAB em Minas Gerais na área imobiliária, e é uma grande preocupação, porque eu vi a explanação de muitos especialistas, né? Mas basicamente pessoas ligadas ao meio da tecnologia, né? Pessoas que faturam com esse tipo de tecnologia, e logicamente não sou contra
né, a telefonia. Inclusive, ao contrário, eu utilizo também. Mas a grande preocupação é que nessa audiência pública só veio, né, a corroborar um lado da história, quer dizer, não houve nenhum médico, nenhum cientista, né, de maneira a esclarecer os efeitos, os riscos à saúde, né? Então, eu ouvi pessoas comentando que a questão do câncer é uma questão superada, né? Mas o detalhe é que, no caso aqui em Minas Gerais, né, tem a especialista doutora Adilza Dodge, né, que é da UFMG, ela fez uma tese de doutorado, mortalidade por neoplasias e telefonia celular no município de Belo Horizonte. Essa tese foi analisada, inclusive, né, no parlamento suíço, né, em qual houve uma restrição em relação ao 5G. Então, eu vejo que, na prática, né, eu entendo que a tecnologia ela é uma realidade, tem que ser implantada, mas há certos cuidados que foram completamente ignorados nesse projeto de lei. O projeto de lei é interessante, só que a questão, como foi falado aqui por alguns especialistas, é municipal. Então, cabe a cada município implantar de acordo com a sua particularidade, com o seu ponto de vista. E no projeto de lei que está aqui, tipo, ou no caso, fazendo aqui a base do projeto, né? Quer dizer, foi colocado aqui texto base. O texto base coloca basicamente o seguinte: pode ser instalado antenas em qualquer local, e inclusive nas escolas, locais públicos, sem nenhuma contraprestação. Então, os bens públicos vão poder ser utilizados por essas empresas, que faturam bilhões, né, de reais, de maneira a não ter nenhuma contrapartida para os bens públicos. Segundo, o artigo 22 coloca que, no caso da outorga, no caso de pedido, né, do projeto e tudo mais, caso o município não aprova o projeto de instalação da antena em 30 dias, já está automaticamente autorizado. Isso é uma coisa, está aqui o artigo 22, né? O prazo para análise de pedidos, 30 dias, artigo 22 do projeto. Então, está colocando que, se passar 30 dias, já está automaticamente dispensado qualquer autorização. Com relação ao compartilhamento, fica autorizado também automaticamente, artigo 24, né? E então, quando há compartilhamento, logicamente, colocação de mais antenas, há um aumento, né, da radiação nesse aspecto, né? Então, está dispenso qualquer análise nesse sentido. Kênio, a gente não está conseguindo ouvir você falar. Olha se é a questão do seu áudio aí. Ah, peraí. Voltou. Voltar tudo, então. Desculpa aí, gente. Agora que eu reparei. Pode começar do zero, né? Então, não, a gente estava ouvindo. Foi coisa de 20 segundos que a gente conseguiu te ouvir. Ah, 20 segundos? Isso. Ah, então, estou colocando aqui a questão do artigo 22, que coloca que o pedido de outorga do alvará de construção deverá ser apresentado, analisado em 30 dias. E se não for analisado em 30 dias, estará automaticamente autorizado. Artigo 22. No artigo 24, permite o compartilhamento da antena, ou seja, colocação de mais antenas, sem qualquer estudo prévio em relação às radiações. Foi falado anteriormente também, no artigo 33, né, falando que, caso a antena não esteja legalizada, que o MP, o Ministério Público, né, de Minas Gerais, já colocou que tem mais de 400 antenas irregulares, de acordo com a promotora da saúde. Colocou o seguinte, que poderão, então, ser regulamentadas no prazo de 180 dias, prorrogado mais 180 dias e depois mais 2 anos. Cortaram o som? Não, tá te ouvindo. Estou ouvindo, porque o pessoal não está ouvindo aí, não. Né? Então, colocando aqui o seguinte, então, quer dizer, no caso, o projeto está colocando na prática que a antena irregular poderá funcionar até durante 5 anos, né? Isso está no artigo 34, que após 3 anos, se não conseguir legalizar a antena, né, então terão mais 2 anos para poder retirar a antena. Então, que eu estou dizendo que o projeto realmente ele permite tudo para as empresas de telefonia, né, sendo que o direito à saúde não foi colocado aqui em razão das questões que foram levantadas aí. Quero explicar que se houve até um evento da USP,
Esse evento foi dia 20 de julho, agora. Esse evento está no YouTube. Foi feito o evento pelo Instituto de Estudos Avançados da USP. Esse evento, ele fala antena celular, cidadania e riscos. Esse evento teve a doutora Adilza, outros doutores, né, inclusive fundamentos médicos, colocando risco de cânceres nesse sentido. Então, esse evento foi agora há 20 dias, falando sobre esse assunto, e no site da MRE Engenharia, há aproximadamente 2 mil estudos no mundo todo falando dos riscos em relação à energia ionizante. O doutor Renato Sabatini, né, não tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, né, ele colocou que é o único aqui no evento que tem especialidade na área médica. Então, e se apresentou como médico, né? Pelo que me consta, ele tem um curso de biomedicina. Não sei, eu sou advogado. Então, eu queria saber se realmente ele é médico. Então, qual que é o CRM dele? Qual que é o RQE? O registro de qualificação de especialidade na área médica, CRM, porque sou advogado. Então, meu OAB é 54343. Então, eu queria saber também, ele colocou que parece que ele está representando o Unicamp. Então, ele tem a carta do reitor do Unicamp para falar sobre esse assunto, porque na prática eu vi que as colocações... Ken, desligou de novo. Não. Voltou, Kenny. Já voltou. Então, eu vou repetir aqui, porque toda hora está cortando meu som, não dá para entender. E não é meu computador. Né? Já cortaram meu som aqui 3 vezes. Então, eu repeti novamente que o doutor Renato Sabatini, ele se apresentou como o único especializado na área médica. Né? Então, eu queria saber o número do CRM dele, né? O RQE, que é o registro de qualificação de especialidade médica, que ele colocou muito em fake news, né? Falou que é fake news, que os estudos científicos que estão no site da MRE e também essa palestra da USP seria então fake news. Então, eu queria saber esses detalhes e também a questão se ele tem a carta do reitor da Unicamp para representar a Unicamp aqui nesse evento e em outros eventos que ele tem participado, como se fosse médico. Então, se ele é médico, eu queria saber realmente o CRM dele, que eu não consegui encontrar. E o meu, minha OAB é 54343. Quero frisar que as pessoas que moram no último andar, né, nos apartamentos, né, ou que moram aí próximos à antena, né, eu vejo que as pessoas estão sofrendo muito com relação a esse risco, em relação à energia, e falam que é coisa do passado. Só que aí a ICNIRP, né, que é tido como a Comissão Internacional de Proteção à Radiação Ionizante, o estudo que a fez foi de 98, de lá para cá não alterou nada, então tem 33 anos. Segundo, a ICNIRP, ela é uma ONG na Alemanha, que é formada por especialistas ligados à indústria da telefonia, né, das telecomunicações. Então, para entrar dentro dessa ONG, tem que estar ligado à indústria das telecomunicações. E, logicamente, que essa indústria tem interesses econômicos violentos, né? Não tem a menor dúvida, e que a Anatel adota tal índice, só que há outros estudos colocando que os limites da ICNIRP, que tem ligação com a indústria de telecomunicações, são índices muito elevados. Tanto que há países como a China, na Itália, na Suíça, em Paris, né? Na França e na Austrália. Austrália, que eu falei, tem índices muito inferiores à ICNIRP. Tá complicado, porque eu não estou tirando meu som, nem a minha imagem. Então, eu vou repetir aqui que tem vários estudos, né? E países como a China, né? A Suíça, a Itália, a Austrália, que tem índices bem inferiores à ICNIRP. Então, na prática, o que eu vi aqui são vários especialistas, empresários, diretor da associação, né, falando da área de saúde médica, dessa área de saúde, mas acho que faltou, né, aqui para os deputados, eu peço, inclusive, em uma outra audiência, que venha participar a doutora Adilza Dodge, que ela possa fazer uma palestra com centenas de estudos, nesse sentido, mundiais,
né, de faculdades, universidades americanas, né, europeias, que vêm a comprovar que há efeitos negativos ou prejudiciais à saúde. Então, eu falo isso é porque já ouvi as palestras dela e esse evento da Unicamp, desculpa, o evento da USP que está no YouTube, né, Antena Celular, Cidadania e Riscos, está muito claro em relação a isso. Então, eu quero colocar aqui, eu vejo pessoas comprando apartamentos e depois vendendo o imóvel ou vendendo a casa, que foi instalada a antena em cima do apartamento, né, na cobertura, no último andar, do lado da casa, tá, e ao alongar mais em relação à parte médica, porque tá, há cientistas, e eu acharia muito interessante a deputada Rosângela e o deputado Antônio Carlos convocar a doutora Adilza Dodge para fazer uma explanação para toda a Assembleia Legislativa em relação a isso. Então, eu vejo que isso base é um texto que permite tudo para as empresas de telefonia, que há realmente um grande interesse econômico, só que o interesse de saúde prevalece nesse aspecto, né? E vejo também que a 4G tem crescido bastante e não vejo nenhum prejuízo para a sociedade, né, a não instalação do 5G de imediato. Eu estou querendo colocar o seguinte ponto, que haja estudos científicos, né, que seja levado em consideração cientistas, pessoas que não têm interesse econômico na análise desses problemas. Né? Então, terminando, então, pedir para o doutor Renato Sabatini, o CRM dele, CRM dele e o RQE, para eu poder analisar aqui junto ao AB. Muito obrigado por tudo. Doutor Kenner, eu te agradeço a sua palavra, viu? Muito obrigado pela oportunidade de estar falando com Vossa Excelência. Só dizer para o senhor que aqui a conexão está perfeita, tá? E todas as vezes que eu senti que a gente perdia a conexão com o senhor, eu já pedia para voltar novamente. Então, pode ter certeza que aqui todo mundo vai ter a fala para poder usar seus posicionamentos aqui a favor ou contra. Vou passar a palavra agora para a nossa presidente, Rosângela, que voltou. Fique à vontade, presidente. Eu quero agradecer a participação do Dr. Kênio também nesta comissão e quero agradecer aqui a presidência do deputado Cleitinho, que pôde me ausentar aqui rapidamente. E neste momento eu passo a palavra ao Ricardo Mascarenha para que faça as suas considerações. Boa tarde. Dr. Kênio, eu também tenho a minha OAB, tenho o meu CRC. Eu sou formado em Direito e em Contabilidade, não sou médico. Mas é uma coisa que eu aprendi. Pesquisa existe para tudo, para qualquer tipo de direcionamento, para qualquer tipo de conclusão, né? Inclusive, às vezes, até empresas de engenharia fazem pesquisa nesse sentido. Mas eu acho que para sanar qualquer tipo de dúvida, deputada, eu acho que ninguém melhor do que a Anatel, ninguém melhor do que a OMS, Organização Mundial de Saúde, OMS, para poder esclarecer se os limites adotados no Brasil são ou não plausíveis. Não vai ser um estudo da USP, não vai ser um estudo da UFMG, não vai ser um estudo regionalizado. É através de meta-análise que se chega à conclusão, e essa conclusão, eu acho que quem tem a total competência e a total autoridade para falar, seria a Anatel e a OMS. Então, eram essas colocações que eu queria fazer, mas depois vou passar para o meu colega Ricardo Dickmann, que está lá em Curitiba, e dizer que, antes, que o projeto de lei e o anexo, ele é altamente moderno, ele leva em considerações critérios como o silêncio positivo, que o senhor abordou aí, que é inexorável, que vai ser uma realidade, não tem como não ser uma realidade. E exatamente para que o município não tenha uma legislação extremamente burocrática, para que o município não tenha uma legislação que, às vezes, o próprio município vai ter dificuldade de aplicar, é que a lei é simples, a lei não é burocrática, e a lei possibilita, sim, inclusive está no decreto que regulamenta a lei geral, de ter um silêncio positivo e outras colocações também que o senhor colocou. Então, ninguém melhor, deputada, da Anatel esclarecer se existe algum risco para a saúde em relação ao 2G, em relação ao 3G, em relação ao 4G, em relação ao 5G. E com base em quais organismos internacionais essa conclusão
é estabelecida, porque a Anatel também não fez nenhuma pesquisa. A Anatel consulta os organismos internacionais nesse sentido. Então, eu humildemente eu recomendaria, então, que fosse encaminhado um ofício para a Anatel se manifestar nesse sentido, né? Eram essas as colocações que eu não poderia deixar de fazer. Apenas uma complementação também. São empresas que, na verdade, investem bilhões de reais no país. Só a minha empresa, mais de 8,5 bilhões de reais por ano no país, para exatamente possibilitar a modernização, a conectividade e tudo que há de mais moderno. Eu estou passando aqui, se me permite, o Ricardo Dickmann pediu a palavra, deputada, e vai fazer um pequeno esclarecimento também e depois passar para o professor Sabatini. Perfeitamente, Ricardo. Com a palavra, o senhor Ricardo Dickmann. Obrigado, deputada. Sem dúvida, a presença da Anatel aqui, que é o órgão constitucional, com competência legal e técnica para falar sobre o assunto, deve se manifestar em seguida. Mas eu queria, já que o colega é da OAB, e já dizendo que eu sou engenheiro, mas existe lei neste país. Existe uma lei federal que foi discutida durante 5 anos no Congresso. Essa lei chama-se Lei Federal número 11.934. Tá certo? Ela disciplina o que as empresas fazem com relação ao limite e a competência da Anatel para fiscalizar. Com relação à competência municipal, tivemos aí nos últimos 2 anos, o senhor como advogado deve saber, 10 decisões do STF com relação a este assunto, dizendo que o respeito à lei federal é o suficiente para garantir a segurança que todos nós prezamos pelos nossos cidadãos, tanto no estado de Minas Gerais quanto no país. Então, primeira coisa, a lei... E a lei é seguida. Esse é o primeiro ponto que precisa ser esclarecido. Com relação à questão de saúde, o professor Sabatini pode esclarecer, ele é bastante respeitado em todas as apresentações que ele tem feito em outros locais, ele tem sido bastante escutado, por essa razão, acredito que foi convidado, mas a lei no país diz que o limite a ser respeitado é da OMS, e a competência para fazer a fiscalização é da Anatel. E 10 decisões do STF, 10 decisões do STF, com relação à questão se o município tem ou não competência para isso. O senhor, como advogado, deve compreender, né, que essa questão está totalmente pacificada. Então, primeiro que se cumpra a lei existente. Seria nesse momento, seria isso, deputado. Obrigado pela oportunidade. Agradecemos o senhor Ricardo e passo a palavra, nesse momento, ao senhor Luciano Stutz. Obrigado, deputada. Eu vou ser muito breve. Já é de muito tempo que nós conhecemos a prática de quem não tem um argumento tenta atacar quem fala, né? Mas aí a gente não pode exatamente cair nessa esparrela de defender ataques e fazer o mesmo discurso que possa haver aqui. Eu queria falar tecnicamente, que é isso que importa aqui nesse fórum, de trazer transparência total à população que acompanha os trabalhos dessa Assembleia Legislativa, discutir tecnicamente os pontos que foram apresentados. Tá? Artigo 22, silêncio positivo. Isso está no decreto 10.480 e é uma falácia dizer que a infraestrutura vai ser implantada de qualquer jeito. A mecânica que está lá explicada tanto no decreto federal como em todas as outras prerrogativas de debate é que não, a prefeitura não falando nada em 60 dias, esse prazo da lei é de 60 dias, é a única inconsistência que tem nesse projeto de lei, porque ele foi anterior à emissão do decreto 10.480, a empresa pode começar a construir, mas a qualquer momento a prefeitura pode fiscalizar fazer qualquer embargo à obra se entender que ela está sendo em desconformidade ou com o projeto apresentado no protocolo ou com a lei municipal. Então, eu vou usar aqui uma palavra que eu ouvi outro dia muito inteligentemente de um amigo. Isso tudo não passa de um alarmismo irresponsável. Eu gostaria de saber também
de esclarecer que eu fiz a pesquisa, o evento que é citado aí como evento da USP não foi um evento da USP, foi um debate trazido e criado pela USP apenas com debatedores que defendem a mesma ideia e foi transmitido pela internet, então não tem um posicionamento da USP acerca de qualquer coisa disso que está se dizendo. E gostaria de dizer que a MRE Engenharia, que aliás tem como sócio até a senhora Adilza, que muito respeito, e participou também de um debate público na Câmara Municipal de Belo Horizonte há pouco tempo sobre a Lei Municipal de Belo Horizonte, essa empresa, então, que é exatamente, que tem como sócia a doutora Adilza, ela é que vem defendendo exatamente porque, e vale um esclarecimento aqui a todo mundo, essa empresa faz exatamente medições eletromagnéticas nas casas de quem quer contratá-la e remunerar essa empresa por essas medições eletromagnéticas. Então, é importante desenhar todo o contexto. Aqui não estamos falando de suposições, não estamos falando de qualquer opiniões de qualquer um dos técnicos que estão aqui. Estamos com tudo baseado em fatos, em documentos, em pareceres de quem mundialmente elabora esses pareceres. Essa questão de que é ONG alemã que participa do interesse financeiro, eu acho que isso é realmente uma coisa muito grave para se dizer aqui e é uma tentativa realmente de desqualificar o que há no mundo. Nós vimos isso há pouco tempo. O preço não foi muito bom de desqualificar pareceres da OMS, pareceres de saúde e a contrariar ordens e recomendações de quem estabelece essas normas de saúde no mundo. Então, o que eu faço aqui, o apelo, é que nós tenhamos um debate técnico, razoável e que não desafie pessoas, desafie sim as questões técnicas que são reconhecidas mundialmente. Tá? Até só lembrando uma frase que é muito importante dizer, nessa audiência pública da Câmara Municipal de Belo Horizonte, eu não esqueço de duas frases que foram ditas exatamente pela doutora Dilza. Né? Primeiro, que o sinal do 5G causava Covid-19. E o segundo, que foi prontamente rebatido com dados oficiais do INCA, foi dito que a incidência de câncer em Belo Horizonte depois da entrada do sinal de celular teria aumentado. Isso foi, na hora, rebatido de pronto por um técnico que estava também presente à reunião com dados do INCA, que é, sim, aí o órgão competente para fazer esse tipo de apuração. Então, acho que a gente tem que traçar aqui, em vez de ficar pedindo CRM, eu não ouvi até hoje, com esse doutor Sabatini, mais do que esse evento, ele dizer que é médico, né? Ele disse claramente aqui para a gente que é um técnico que cuidou desse assunto por vários anos à frente de instituições internacionais reconhecidas. E eu quero só trazer isso aqui, que seria muito bom que tivéssemos debates técnicos, que atacasse exatamente os parâmetros técnicos, sobre os relatórios técnicos, para que a gente não saia daqui com debates ideológicos ou com interesses distorcidos. Era isso, deputada, muito obrigado. Agradeço ao senhor Luciano pelas suas colocações aqui trazidas à comissão, mais uma vez, e convido nesse momento o senhor Eduardo Pontes, que está com a mãozinha levantada aí, para que ele possa fazer as considerações finais. Obrigado, deputada. Humberto Pontes, da Anatel, servidor de carreira há 15 anos, especialista em regulação. E, por isso, não me enquadro no rol de entes privados que o doutor Kênio se referiu ao colocar aí nos seus apontamentos, que seriam um discurso uníssono da área privada. Então, aqui estou representando o Estado como servidor público de carreira e queria colocar inicialmente, então, o contexto, o quadro legal a respeito do assunto. Eu acho que muito bem já foi dito pelo Ricardo, mas queria reforçar aqui. Temos uma legislação ampla, com início ali na Lei 11.934, de 2009, e esta lei dispõe sobre limites à exposição humana a campos eletromagnéticos e eletromagnéticos. Então, temos no arcabouço legal a recomendação, a orientação e determinação para seguir as recomendações oriundas da OMS. Além disso, essa mesma lei estabelece como competência do órgão em que trabalho a competência para seguir as diretrizes da OMS,
monitorar tais diretrizes e fiscalizar tais parâmetros. E trago aqui como informação técnica que nos dois últimos anos, todas as fiscalizações realizadas encontraram parâmetros abaixo do limite estabelecido pela OMS. Logo, dentro do quadro específico a que me cabe a recomendação, posso assegurar que tais parâmetros estão sendo obedecidos dentro do território brasileiro. Logo, por analogia, uma analogia bem simples, a OMS também estabelece parâmetros para os micro-ondas que se encontram em todas as casas das pessoas. E o Inmetro é órgão responsável por fiscalizar tais radiações. Logo, é importante entender o que cabe a cada um. Podemos ter divergências em estudos, em metodologias, em teses, em uma série de ideias, mas temos um quadro legal específico que determina a orientação do Estado. Logo, complemento que temos na Anatel um regulamento específico sobre isso, que trata da limitação da exposição humana a valores de campos elétricos, magnéticos, eletromagnéticos, aprovado pela Resolução 700 de 2018. Além disso, atualizamos recentemente, e aí mais um ponto que discordo da fala do Dr. Kênio, que coloca que a Equinip não atualiza as informações desde 98. Discordo centralmente dessa posição, coloquei no chat aqui o último guia de linhas de 2020, aonde a própria Anatel atualizou seu ato normativo para adaptar todos os parâmetros técnicos ali expostos. Logo, apresento assim uma pequena referência sobre o que foi colocado pelo Dr. Kênio a respeito do assunto. E aqui, volto a repisar, servidor de carreira com 15 anos de serviço prestado ao Estado. Engenheiro, meu CREA, também se quiser eu posso passar. Agradecemos o senhor Humberto, representante da Anatel, que está assegurando, né, que não terá riscos à questão de radiação nenhuma para a população e para as pessoas. Isso é importante, esse laudo técnico, para que nós possamos ter, né, essa segurança e mostrar, né, a importância que é mesmo a implantação da tecnologia no nosso estado de Minas Gerais. Eu quero convidar aqui o senhor Renato Sabatini para que ele possa fazer as suas considerações finais. Ah, obrigado. Então, chegando ao final dessa reunião, acho que foi muito proveitosa, né? Obrigado, Luciano, pela defesa. Eu nunca falei que sou médico e nunca falei que represento a Unicamp. Talvez o Dr. Kênio, como advogado, ele sabe latim, né? Todo médico, todo advogado, todo médico tem que saber latim, ele deve conhecer a expressão ad hominem, que é o seguinte: quando você não tem argumento, você ataca a pessoa. Né? Era isso que eu queria falar. Muito obrigado a todos, especialmente à Assembleia Legislativa, doutora Rosângela, sobre a oportunidade de fazer esse evento. Bom, eu também fui procurar na USP, que é a minha universidade, minha alma mater. Eu me formei na Faculdade de Medicina da USP em Ribeirão Preto, em 1968. Tá? Isso não quer dizer que eu seja médico, eu sou pesquisador em fisiologia e biofísica. E eu fui olhar realmente o evento da USP e concordo com o Luciano. Aquela foi uma reunião altamente polarizada apenas com pessoas que têm um lado da opinião. Então, a crítica que esta reunião agora, hoje, também só teria um lado, também estaria se aplicando para a reunião da USP. Né? Ninguém que eu saiba de importância participou dessa reunião. Obrigado, um abraço para todos, especialmente para o Dr. Kenny. Tá?
Agradeço aí o professor Renato pela sua participação. E indago se há mais algum convidado e participante que possa fazer as suas considerações finais. Doutor Kênio, gostaria de fazer a sua consideração final dessa audiência? Gostaria. Sim. Por gentileza. Então, só para esclarecer um ponto, eu fiquei na dúvida, né, que eu gosto de aprender também, é o seguinte, pelo que consta, tá, nesses estudos internacionais, e inclusive aqui em relação a tese doutorais aqui da UFMG, com relação à OMS, ela usa o índice da IQNIP. IQNIP é repetindo, então está ligado a setores da indústria, na Alemanha é uma ONG. Agora, a Anatel, isso que eu queria perguntar ao doutor Luciano, só para entender, a Anatel fiscaliza essas antenas? Quer dizer, quando é instalado, quando são instaladas as antenas, aí ele colocou que é uma fiscalização. Então, eu queria saber como é que funciona essa fiscalização, de tempo em tempo, ou se é o Inmetro. Não é que eu fiquei na dúvida, porque na prática o que eu quero ressaltar, com todo respeito à Assembleia Legislativa, respeito à doutora Rosângela, deputada, né, e aos demais membros da Assembleia, é que o projeto de lei, ele simplesmente elimina essa questão da fiscalização. Então, eu quero colocar assim, que existe essa fiscalização efetiva. Então, dessas antenas, eu queria perguntar para a Anatel, né, o representante dela, é de que tempo em tempo que é feita essa fiscalização, quantas antenas foram fiscalizadas no ano passado, ou em metro, como é que é isso? E porque eu sei que em metro faz aferição de balanças, né, de radares, tudo mais, de tempos em tempos. Então, como é que essa aferição prática em termos de segurança em relação à radiação? De como funciona isso nas antenas em todo o Brasil, nesse aspecto? O representante da Anatel pode dizer, senhor Humberto? Pois não. Com a palavra, senhor Humberto. Senhor Humberto, nos ouve? Nos ouve? O seu agora microfone. Sim, liberaram o meu microfone agora. Ah, ok. Bom, a fiscalização ocorre em ciclos anuais. Ela é feita não só pelo plano anual de fiscalização da agência, mas também por demanda espontânea. Temos sido procurados por alguns ministérios públicos que ainda têm dúvida sobre o assunto, inclusive em Minas Gerais. Isso ocorre com uma maior frequência e todas essas fiscalizações, tanto aquelas que constam do nosso plano anual de fiscalização, que englobam percentualmente uma amostra estatística válida para todos os casos do Brasil, tá? Então, é feita uma amostra estatística válida do cenário de 120 mil estações. Dentro dessa amostra estatística válida, é feito um planejamento para ser seguido por todo o ano e a cada ano essas amostras são renovadas. Isso vem sendo feito desde 1998, ano em que a agência foi inaugurada. Logo, temos aí um histórico absoluto de estações. Então, temos garantias que tais estações estão dentro dos parâmetros estabelecidos pela OMS e CNI. Logo, a gente afirma que dentro desse período não foi encontrado estações com níveis superiores àqueles estabelecidos pelo órgão competente. Eu acho que a confusão que o senhor fez foi com relação ao exemplo dado aqui dos micro-ondas. Ali sim, o Inmetro fiscaliza esse tipo de equipamento. A Anatel fiscaliza o serviço de telecomunicações. Ok? Agradecemos o senhor Humberto pela sua colocação, né, e questão aqui da fiscalização que foi questionada aqui pelo senhor Kênio, que a Assembleia não colocou. A fiscalização, dentro do artigo 25
do atendimento aos limites referidos no artigo 5º desta lei para a exposição humana aos campos elétricos, magnéticos e eletromagnéticos gerados por estações transmissoras de radiocomunicação, bem como a aplicação das eventuais sanções cabíveis, serão efetuadas pela Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel. Tá? Então, está aqui nos termos dos artigos 11 e 12, inciso 5, da Lei Federal 11.934, de 2009. Quero deixar aqui para o senhor Kênio que não é competência do Estado. Tá? E nós estamos aqui finalizando a nossa audiência pública. Eu quero deixar aqui a participação do deputado Cleitinho Azevedo para que ele possa fazer as suas considerações finais. Presidente, eu quero agradecer essa oportunidade de estar participando dessa audiência pública, né? Dar os parabéns para Vossa Excelência, juntamente com Antônio Carlos Arantes, né? Que é o idealizador do projeto. Projeto maravilhoso. E para a gente quiser um país, né? Um país de primeiro mundo, a gente tem que investir na ciência e tecnologia. Isso é de suma importância. A gente mostrou isso na pandemia agora, esse momento que a gente está passando aí, que a ciência, a tecnologia é tudo para a gente poder fazer esse país, esse Estado e os municípios, né, virarem país de primeiro mundo. Então, conte com o meu apoio. E fui contemplado com todos que falaram antes, né? Então, estou bem satisfeito e que a gente possa colocar em plenário o mais rápido possível esse projeto e ser aprovado e o governador sancionar ele. Muito obrigado. Agradeço, deputado Cleitinho Azevedo. Eu quero aqui também me manifestar com muita gratidão a todos os participantes desta audiência pública, a nossa equipe técnica que organizou, e dizer a vocês que foi um grande aprendizado para nós, né, sendo autora desse projeto de lei aqui na casa, juntamente com o deputado Antônio Carlos Arantes. E eu quero dizer que a tecnologia, ela veio para facilitar as nossas vidas. Com a implantação da internet 5G no nosso estado de Minas Gerais, está claro que nós teremos um maior desenvolvimento no nosso estado de Minas Gerais em todas as áreas, em todas, né? Como foi dito aqui pelos senhores que participaram dessa audiência pública. E nós estaremos acompanhando esse projeto de lei em todas as comissões e até a ida em plenário para que possamos ter uma votação dos deputados, uma participação dos deputados aqui na casa e que possamos cumprir a nossa missão, né, enquanto aqui propositores de lei também para o Estado de Minas Gerais, para que nós possamos ter aqui os resultados alcançados no nosso Estado, que é o desenvolvimento. Nós tínhamos há alguns anos aí, em 2019, era um Estado, né, que os mineiros que moram aqui, né, nós estávamos com a autoestima baixa, nós estávamos aqui apreensivos, porque o Estado estava numa crise econômica grave e era um dos piores estados do Brasil, numa situação de financeira, de calamidade, dificuldade de arrecadação. Né, o Ramon está aqui representando os municípios, sabe do que eu estou falando aqui. Tivemos várias crises no estado de Minas Gerais. Uma delas nós tivemos também o rompimento das barragens de Mariana, o rompimento da barragem de Brumadinho. Né? E o Estado hoje ele está tomando um novo norte, né, com a gestão aqui do nosso governador Romeu Zema. Né? Está cumprindo com seus compromissos, pagando os servidores em dia, né, e está aqui pagando, né, os fornecedores antigos, pagando os hospitais, pagando os municípios. E isso agora, nós estamos com a expectativa grande de podermos aqui ter um crescimento no nosso estado de Minas Gerais. E parte, sim, por uma votação e implantação da internet 5G, para que nós possamos ver de canto a canto aqui,
chegar à internet na zona rural, chegar à internet nos municípios vizinhos, né? E que possamos ter dar segurança para os nossos mineiros, os nossos munícipes, né? De segurança, de educação, de saúde, né? E tenhamos aí resultados positivos, né? Com mais incremento na comunicação das pessoas. É isso que eu quero deixar aqui, uma gratidão enorme, Ricardo, a você, que tem contribuído aí muito para que possamos aí trabalhar essa implantação aqui sinal de internet que vai melhorar muito a vida das pessoas. Informo que esta reunião poderá ser acessada no portal da LMG após 24 horas e os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, Cleitinho Azevedo, que ficou até esta hora, desde o início, muito obrigado. Agradecemos aos deputados que aqui passaram também e dos convidados. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.